é que está pronto? Quem é que está pronto para ver se vamos ter sorte ou não na abertura de Natal? Seja bem-vindo Emerson, seja bem-vindo Juninho, seja bem-vindo Rony, Márcio, Arthur, o Fipe e agora o Pedro. Começou mais tarde do que era para ser, estive aqui a ajudar a minha mãe com o arrumar do jantar. E entretanto, é quase meia-noite e meia. Não perdeste nada, Nats, acabou de começar. Acabou de começar mesmo. E seja bem-vindo. E boa noite também, Robson, boa noite, João. Agora é um pouco estressante, com sinergias é bom, mas está numa beta de melhoria neste momento. Portanto, segundo a beta, neste momento está um pouco menos estressante. Teremos que ver no início do próximo ano. Boa noite também, Jorge. Chegaram todos a tempo. Acabámos mesmo de começar o que eu estava a dizer, que era para ter sido um bocadinho mais cedo, mas estive aqui a ajudar a minha mãe com o arrumar das coisas do jantar. Só que entretanto é meia-noite e meia. Olá, New Rivers, olá Marco. Sejam todos bem-vindos. Lá no. Agora é que carregou o preview. Agora é que carregou. Pronto. Mandei só o link. Mas, para quem viu. Não, não quero. Já está suficiente. Amanhã é o presente. Ou hoje. Já não lembro se. Mas acho que é amanhã, sim. Porque não é na altura do calendário, é na altura mesmo das 6 horas cá. Boa noite também, Joe. Olha, por acaso hoje éramos para ter dado também ao nosso Larson. Só que com as preparações do Natal acabámos por não dar, mas possivelmente vamos dar amanhã. Possivelmente não, Juninho. Temos apenas um destaque do calendário. Devo ir para os básicos, mas depende tudo, calhar, dos cristais do banquete. Porque para quem viu não só o post da comunidade, como eu estar aqui a falar em live nestes últimos dias. Por exemplo, ontem foi o grind dos fragmentos de estrelas. E se eu vier aqui já para transmitir o ecrã e passar para aqui. Sim, pronto, estava aqui dos Akovits. Tenho que enviar este aqui dos dedos mais rápidos, já que estão por aí. Vamos aqui enviar. Porque também vai ajudar com mais um cristal do banquete. Boa noite também, Wellington. Estás em boa companhia com muita malta do Brasil. Sim, acabamos, vai dar o presente, Arthur. E boa noite também, RDG. Só que é amanhã, na hora normal de novas coisas e não hoje na altura do calendário, por exemplo. Agora, vamos fazer assim. E está aqui. Pronto. E obrigado, Joe. Esperemos que haja, esperemos que haja. Porque para quem viu, lá está, voltando ao assunto. Quem viu o post da comunidade, ou quem viu já eu ter falado ontem, eu estou aqui a juntar fragmentos de estrelas. Estou neste momento com 93 mil. Ou seja, já garantido aqui 9 cristais 6 estrelas. Temos o cristal de destaque 6 estrelas e nada, Marco. Acho que ainda não tinha enviado nenhum, portanto agora está enviado. Temos este destaque, ou seja, já só para 10. Depois, dependendo dos presentes, pode ser que consigamos mais. Mas temos, por exemplo, aqui também 200 mil 5 estrelas. E eu estou quase sem ISO 8. Portanto, isto vai-me ajudar bastante. Daqui não temos mais nada, mas quando for a obter os marcos todos, vamos conseguir a primeira relíquia 5 estrelas da conta. Depois, banquete. Temos 3 e 6. Se eu agora ver também a parte dos envios dos acólitos, está aqui mais um para obter. E eu ainda não pontuei nadinha no evento solo e da aliança do banquete. Portanto, tudo o que está por lá vai ser agora aqui em live. Vou comprar pelo menos 25. Você compra mais. E com isso vou conseguir aqui os marcos todos do solo. Vou conseguir coletar todos os marcos da aliança. Portanto, já tem mais pontos suficientes. E dependendo dos cristais básicos, o cristal de junção normal e o cristal de destaque, eu só depois é que vou escolher o cristal do abismo. Só depois. Seja bem-vindo, Anjo. Chegaste ainda há tempo, sim. Não acho justo enviares para o chefinho e cheirar grátis. É que eu acho que ainda não tinha enviado nenhum para ele. Só aqui escrever uma coisa. Só ver aqui uma coisa. Onde? Era aqui. Basta para vir. Esperemos que sim. E obrigado também, Rogério. E obrigado, Arthur. Ainda não começou. Estamos só aqui a explicar o que vai acontecer mesmo. Portanto, vou só aqui enviar a mais malta mesmo que se não perceberem.
Deixa só aqui. Só enviar aqui para ver se mais malta quiser ver. Pronto, está enviado assim mais malta. E você prefere Hyperion, Hyperion. O Corvus cada vez gosta menos dele. Posso enviar alguma coisa, João, mas não se pode enviar dos cristais mesmo. Se vier um Thanos ou Kang, vai ter que testar. Sim, se vier, vamos sem dúvida testar. Nem que seja só o mesmo Rank 1 por cá, porque eu não vou subir nada neste momento, mas não significa que não possa subir no futuro, é porque não está a ver o evento agora subir nível. Olha, entretanto, também está aqui isto: Sucata e Fragmentos do Mês. Ah, o Profeta gastou 3.600 unidades e não pontou o suficiente. Ainda tem os cristais que vai conseguir do resto das coisas, portanto pode chegar depois no final de tudo. Mas em termos de aliança é mais que suficiente, e em termos de sol é preciso bastante mais. É preciso cerca de mais de 2 mil, pensando depois também que devolve e assim. Se vier uma X eu choro. Eu queria muito, mas percebo, Arthur, percebo. Não perdeste a live, Nato, chegaste bem a tempo. Acho que não perdi aqui nada. Karnak Top Tier, sigo dizendo já hoje. Mas, por exemplo, Marco, algo que aconteceu nestes últimos dias e já pus no canal dos clipes foi: não é 5 ou 6 estrelas, mas escalhou-me o look vermelho 4 vezes de seguida. 3 e 4 estrelas de seguida dos cristais deste mês. 4. Bateu o recorde. Bateu o recorde do Karnak, o recorde da Origem Letal, o recorde do Fanático, que no caso do Fanático era Ruikas. O vermelho é o novo Deus de repetir. Mandaste presentes? O que é que mandaste? Eu lembro que recebi umas coisas também de algumas pessoas, mas depois ficou perdido com os símbolos. Porque está aqui nos ruídos. Portanto, que eu já neste momento tenho 4 imagens de perfil dos acólitos, por exemplo. É Mr. King 3 se quiseres enviar, João. Sempre triste. Pois. Mas o estranho foi o vermelho. Tudo o vermelho. Não, vamos rodar mesmo. Vamos rodar rápido, Tiago. Eu vou comprar possivelmente 25. Agora depende se vou comprar mais ou não. Portanto, o início será possivelmente, se calhar mesmo, começar por os cristais gratuitos mesmo disto. E depois vamos para os 6 estrelas em si. Que é para ter uma pausazinha, basicamente. Só coisa boa hoje, galã, arma X. E pegaste o arma. Ah, o arma X 5 estrelas. Então parabéns também, Emerson. Parabéns. Portanto, a primeira coisa. Só tem 4 semanas. Exatamente. Mas depois vai haver a loja em janeiro. Se quiseres guardar a sucata, por exemplo. Em vez de ser entrares na missão, é exatamente a mesma recompensa. Mas não tens de estar a entrar e sair todas as vezes. Basta comprares na loja. Se fosse 2. Pois, exato. Foi 4 vezes, 3 e 1, 4 estrelas. Foi do grátis de cabão. Portanto, eu vou apenas rodar rápido estes três pequenininhos e ver, porque lá está, estes são os pequenininhos, não vão dar nada de especial. Até posso dar para os outros dois. Como estes são uns pequenininhos, podia ter sido pelo menos uma gema 4 estrelas. Mas vamos lá. Estão prontos, malta? Estão prontos para ver se vamos ter sorte hoje? Porque eu vou comprar 25. E depois temos os 6 estrelas e tudo isso. Além dos gratuitos. Ou preferem eu comprar tudo e abrir todos os do banquete uma só vez? Começamos com todos os do banquete em geral. Que acham? Eu vou colocar aqui. Vamos colocar uma votação. Vou pôr uma votação, mas já estou a ver. Vamos fazer uma votação, mas acho que já está garantido que é que vence.
Eu vou abrir todos, só estou mesmo a dizer pela ordem. Pega o de banquete e faz a festa, ok. Vamos ver. 10 votos, tudo para o banquete. Acho que a música se calhar está um bocadinho abaixo, não sei. Ai ai. Banquete. Mano, o que está acontecendo? Que até o jogo está bom. Está embaçada. Aqui está tudo bem. Ok, uma pessoa votou. Mas já está garantido. Portanto, vamos começar com os do banquete. Por isso, é comprar 25. Comprar 25. Ó, compramos os 20, agora saímos. Agora compramos os 5. Vamos coletar já algumas das coisas. Ó, aqui. Ai, as unidades irem-se todas embora, mas depois voltam 1000. Depois voltam 1000, portanto, ao menos isso. Portanto, agora venho aqui. E olhem. Tadã! Vou já coletar as unidades e vou coletar. Ah, pois assim estrelas de junção também. Tinha-me esquecido deste. Pode ser bom, mas é 5 estrelas. Banquete, que é o que nós queremos. E o Egg. Os 6 estrelas que eu tinha dito. Porque ao todo dá para cerca de 26 estrelas. Era 18. E depois fora o que pode calhar do banquete. Porque é 25 mil daqui e depois 25 da aliança. Isto é o normal. Este é o seletor de classe. Não preciso neste momento. Aqui com isto vou ter a opção do novo rank 4. E depois falta ainda a da gema e da relíquia. Mas isso vamos conseguir ao abrir. Para o que é preciso agora está feito. Agora vamos ao da aliança. E vamos coletar tudo. Menos o do abismo. Portanto até vou já fazer assim. E agora vamos ao contrário. Que é para garantir que eu não escolho o do abismo ainda. O do abismo será a última coisa de todas que nós vamos abrir. Que é para eu saber exatamente que classes vou escolher. Depende de tudo o que calha do básico, do destaque e do de junção normal. Portanto, é ir assim e guardar até ao final essa opção de escolha. Entretanto, vamos coletando tudo o que é banquete. Vamos é que ir assim aos poucos. Por aqui. Só aqui. Depois já olho para o chat, malta. Também se tiverem a dizer alguma coisa. E a malta que tiver aí a chegar também. Entretanto, estamos só a coletar já tudo para ir abrir os do banquete. Só que demora. Carrega cada botão, ó. E pronto. Ficou só o Junção do Abismo. Acho que nem preciso estar aqui em votação, vamos já cancelar. 18 votos, a maior parte foi tudo para aqui. Só ver aqui. Está com pouca qualidade. Ah, o jogo em si, ok, percebo, sim. Vou, como é uma abertura, acho que posso pôr mais qualidade se isto morrer. Quando é no jogo em si a lutar, percebo, sim. E boas, Pedro, também. Ah, poxa, estou a gastar 5 mil reais em unidades. Não... Ixi, ixi, Nats. E obrigado, Duarte. Seja bem-vindo também aqui. Vai passar raiva se abrir um. Eu gosto mesmo dos momentos assim. Como não vou comprar várias dezenas, vou mesmo comprar assim só 25. Temos o suspense de cada um. Deixa eu só baixar aqui um bocadinho. Portanto, agora sim está tudo coletado por agora. E temos 41 cristais do presente. Eu por acaso até pensava que ia ser 40. Ou não chegasse a 40, mas afinal são 41 cristais do banquete, 25 comprados e o resto tudo grátis, que ainda vão ser mais até ao final do evento. É agora, malta. 41 chances. Seja o que o jogo quiser, medo da sucata. Já vi muitas pessoas a queixarem-se da sucata. Missão de unidades. Eu agora fiquei só com 1600, só entre aspas, mas das que eu tinha todas foi tudo gasto para aqui.
Vamos ver. O primeiro. Isto é o primeiro cristal do banquete. Isto nem quer parar. Portanto, temos que agarrá-lo logo mal isto começa a rodar, porque senão temos aqui uma eternidade da dor para rodar cada um. O que é que vai ser? What? A mesma coisa que aconteceu na minha conta secundária! Aconteceu exatamente o mesmo! Calhou-me o tanto da conta secundária como o primeiro cristal dessa conta. Deste ano, pelo menos. Tanos! Tanos! 41! Vamos continuar. Começamos bem, começamos bem. Nem que seja só para coleção, porque o tanto em si é. Ok, não é. Não é nenhum novo campeão. 200 mil de ouro. O ouro vai ser excelente aqui. Pedra 6? Pedra 6? Ok, pedra 6. Sure. Duas pedras mais 5, ou seja, mais 10 níveis. Jesus, tanto estava certo. E obrigado, Arthur. Vamos ver. Ok. Habilidade. 100 mil. Ok, é 1500. É melhor que nada. E pode-nos aproximar de ainda mais um, porque já estamos bem em caminho do outro. Vamos ver. Ok. Dá medo. Dá medo. A cada um deles dá medo. 100 mil de ouro. Duas vezes 1500. Acho que até ali o fundo dos cristais estava todo a bugar. Duas vezes 1500 é bom. Podia ser 10 mil, podia, mas. Assim tá bom. Assim tá bom. Welcome, Solid Snake! Welcome to the stream! Tana. Tana. 200 mil de ouro também. Começou a sucata. 50 mil. Dá para mais uma entrada. Right now we are starting the opening with the banquet crystals. We are to open 41. And the first one gave. Thanos as a 5-star. Sucata, exatamente. Que não seja mais sucata. Seja uma e está feito. Porque a sucata é boa, mas. Dá o ouro. O ouro que é uma quantidade semelhante lá no secundário. Mas. 3 vezes já! Ok! 3 vezes 1500. Vamos vezes. Vamos vezes. Vamos ver. Vamos vezes. Ok. Isa 8. Ouro. E. Cristal de pedras. Ok. Sure. Sure. Vamos ver. Thank you, Max. Thank you. We already got a 5-star Thanos from the first one. E boa noite, Pedro. Ok. Isa 8 místico. 100 mil de ouro também. E 1000, ok. Então existe 1000 e 1500. Já vamos em 4500. Existe 4500. Então já é bom. Já estamos a caminho de metade. Portanto, isso é bom. Vamos ver. Acho que escolher um tanto já estou feliz. Mas quer mais? Isto é das piores. E seja bem-vindo também Pedro Luz e Juan. Calhou-nos pelo menos um Thanos. E seja bem-vindo Eduardo. O surfista vale mais pelo prestígio, não é um mau campeão, mas há cósmicos muito melhores. E seja bem-vindo também Oscar. Era desafio, Tiago. Não, não vou abrir os 30 de uma vez. Vamos rodar um a um mesmo. Eu gosto desse suspense. Investi muitas unidades para dar pop a isto tudo de uma só vez. Temos que ser uma experiência. Tem que ser a experiência da ansiedade. A cada um deles, mas então já formámos outro alfa. Já temos 4 alfa grau 3. Ganhámos um dos marcos, juntou para 3 e agora formámos um quarto. Ok, gostei, gostei. Sempre que não aparecer ali um recurso é porque vai aparecer um campeão, isso dá medo. Mas como é instantâneo. Ok. Ok. Já abrimos 11. Vamos para o 12.
Não tá mal. Não tá nada mal. Vamos ver. Tem 1.000 de ouro. 1.000, ok. Ainda não abri, não, Oscar. Mas vocês estão a dizer que a live está com má qualidade. Olha isto a pedir por anúncios. Deixa eu abrir aqui a live. Está realmente com má qualidade. É que aqui não está a transmitir tipo ao bitrate normal. Tinha que ter um anúncio. Deixa eu ver. Não, aqui está bem. Aqui está bem. 1080p. Até ao rodar o cristal, está bom. Há bocadinho o que a malta estava a mencionar era de eu ter a qualidade baixa no jogo e ficar muitos pixels, mas era por causa mesmo de eu ter isto baixo para não travar. Está bom. Está a funcionar? Está a funcionar? Aqui está normal. Pronto, a mim também está bem. E seja bem-vindo também, moral. Ainda chegaste a tempo. E boa noite também, Henrique. Pronto, ok. Zoom tinha. Ou no caso do Marco também está mal. Os cristais é que estão maus, mais ou menos. Para quem está ruim, dá... exatamente. E obrigado, moral. Vamos continuar. Temos mais 29 para abrir. Dá medo. Isto dá muito medo. Não vou abrir 10 de uma vez, não. Gastei muitas unidades e muito esforço para as conseguir para dar pop num instante. Diz tudo. Quer saborear cada momento. Saborear cada cristal. É um banquete. Olha! Faço grau 6! E mutante! E mutante! Ok! Kitty? Ou Tempestade Pirâmide X? Kitty ou Tempestade? Ok, ISO 8 do grau 5. Sino de ouro. Mais 1.000! Agora é tipo aos pequenininhos. É 1.000, 1.500. Deve haver, em teoria, também ainda aqueles de 10.000 e 15.000. Vem amanhã, Oscar, vem amanhã. Neste caso, nas próximas horas. Que é agora dia 24, mas é na hora das novas coisas. Mais 1500. Mais ta... Agora é aos pouquinhos. Pouquinhos fragmentos de estrelas espalhados por aí. O que é bom, por exemplo, para quem está a começar, porque pelo menos dá a chance de conseguir pelo menos alguma quantidade de 6 estrelas. Mas. Em termos de ouro, isto vai mesmo subir para caraças. Mas. 15 mil outra vez! 15 mil. 15 mil é o que eu queria. 1500 outra vez! Não sabemos, vizinho. Só sabemos que vai acontecer e depende do nível de progressão. Grão a grão enche o. Enche mal ao papo! No caso do ouro, já vai a caminho dos 22 milhões. Só ver. Mas é civil! Dá para duas entradas! Melhor para subir rank 3, Guilhotino, Magneto, Mercúrio, Doom. Mercúrio ou Macaco, pessoalmente, Teorema. E seja bem-vindo também aqui à live. E seja bem-vindo também a Elson. Ainda bem que sou para. Exatamente, exatamente. Tomara que o presente não seja aquele negócio de rebaixamento de rank. Truque para rank 3. Não, neste caso não, o presente não seria isso, possivelmente. Isso é para casos específicos. Pegar essa Jessica Jones aí por mim, eu peguei. Paguei de 15 mil. Sim, vai ter presente. É amanhã já. Para quem fizer login da manhã até dia 30. Só acontece uma vez, mas é durante essa data quem fizer login vai conseguir coletar. Ok, isto é o grau 6. Também me calhou na conta secundária. Não tive foi muita sorte. Seja bem-vindo, Edilson. É dia 3, bem me lembro. É para a semana. É dia 3 ou dia 4? Nem tinha visto que no evento da Aliança lá todo mundo deve ter gastado. Não perdeste nada, Juan. Basicamente, o evento agora, em qualquer momento, podes coletar. Desde que pontues o mínimo, consegues. Sim, exatamente, Eduardo, exatamente. Já usou o Mengoku com a sinergia do Rintra.
Acho que chegámos a testar na altura do intro há um bocadinho, por acaso, sim, Gilberto. Não foi? Foi muito boa. Ainda temos 22 mais este. Vamos ver. Eu ainda espero que calhe coisas excelentes. Tem sido coisas boas, mas pode ser coisas excelentes. Mais 15 mil, ok. Ah, estou eu, não é 15 mil, é 1500. 15 mil era muito bom. Mas é 1500. Venha coisas excelentes. Houve pessoas que conseguiram 3 gemas de despertar 6 estrelas. Eu até agora consegui o Classe e o Alpha. O que é bom. E o Thanos. Pera! Eu vou falar de. Pera! Pera! Gema 6 estrelas! Eu vou falar da gema! Eu vou falar da gema! E calhou uma! Quantos é que já tenho? Espera lá. Já tenho 12 mil 6 estrelas? Já calhou assim tantas vezes? E 2 milhões e meio de ouro. Já calhou assim tantas 6 estrelas? É lá! É lá! Obrigado, obrigado, Arthur. Aí sim! Bastou-me ensinar então. O que é que eu posso mencionar mais? Epá, existe também, por exemplo, assim um cristalzinho de destaque. 6 estrelas, também há por aqui. E já vi pessoas a calhar também. Ok. Tá, é perto. Mas por acaso é assim. Dá o cristal 6 estrelas de destaque aqui dentro também. A Cat Murdoch fez um gráfico também hoje para dizer tudo o que está por aqui. E já nos calhou partes das coisas assim maiores, mas ainda não todas. Meu, outra vez! E obrigado também, moral. Porque até hoje ninguém. Fiz mods dos personagens da DC, por isso. Já fizeram foi edições do design. Transformar personagens do torneio nos do DC. Ou mesmo em termos de. De montar em termos de componentes de diversos personagens. Onde é que está? Está aqui. Portanto, por exemplo, a chance do 6 estrelas de destaque é 1%. Mas, por exemplo, a chance do classe grau 6 é 1,5%. E nós conseguimos uma vez. A chance da gema é 0,5%. E nós conseguimos. 0,5%. Não é 1%, não é 5%, é 0,5%. E nós conseguimos. Tanto é. Tanto é. Depende, Rodrigo, depende. O supervisor duplicado para mim tem sido maravilhoso em Cavaleiro. Mas o escorpião é dos melhores mesmo científicos para defesa, é chato e forte no ataque. Ok, pedras, deve ser as pedras 6 estrelas de mais 5. Vamos ver. Exatamente, depende da sorte. Pera, 3 de junção. O que? Os 3 de junção 6 estrelas ou os de junção cavaleiros? Porque também existe o de junção 6 estrelas em si. Ok. Há 2. Ok, sure. 2 alfas grau 2. Já temos uma gema de despertar. Calhou-nos fragmentos do Alfa 3. Calhou-nos a gema. Calhou-nos o Thanos. Passado tantos anos, finalmente tenho um Thanos. Mas ainda há mais 16 opções. Não, é um cristal de cavaleiro normal. Isto não é de junção. Ok. Não, não vou abrir, acho. Tentado a dizer, não vou abrir. E parabéns a Elson. O destacado pode ser muito bom em junção também. Mas o de junção porque tens a opção de escolha. Vamos ver. Mais 1000! Aos pouquinhos os 6 estrelas estão a subir. Portanto, vamos ter, se calhar, 26 estrelas para abrir ainda. Portanto, além da sorte que ainda. Ah, estão a ver que o cristal não parava. Além da sorte que ainda temos para testar aqui, temos depois para vários 6 estrelas. What? Ok! Podia ter usado uma gema! Armas X, porque não adianta. Não, 2 Thanos! A minha maldição de calhar e duplicar campeões continua. Até no cristal do banquete. Tipo, a chance é exatamente igual para os 4. E calhou 2 vezes o Thanos e 2 vezes o 5 estrelas? Ok, meu. What? What?
Olha, isto é o. Faltam 13. 6 estrelas. 6 estrelas. Banquetes. Será que é especial? Não é nenhum novo personagem. A duplicar personagens, né, Thanos? Ok, outro Cavaleiro de Junção. Ok. Pois dentro do Cavaleiro de Junção podia calhar um 6 estrelas de Junção. Era giro. Vamos ver. Okay. Acabou de ser lançada e eu já a tenho. Yes! Não preciso do servidor da Kabam para testar a 5 ou a 6 estrelas. Yes! Jessica Jones! Dois Thanos e uma Jessica Jones. É isto que nós queremos. What? Eu passei de não ter Thanos nenhum para ter um Thanos 5, despertar o 5 e calhar o 6. Falta 10. Não vamos dar pop. Vamos rodar os 10. Eu fico sem palavras. What the heck? What the heck? Respira! Respira fundo! Respiramos fundo, mas vem mais Alpha 3. Só falta manopla agora. Já mandei print para o servidor da Kabam. E depois isto vai ser transformado no vídeo também. Agora sempre que não aparece um novo personagem é para respirar de alívio. Ai, o meu stress. A criação. Olha uma terceira sucata. Uma terceira sucata. Ai. Se vier a MX, eu saio da live! Respira, o que é que vem? Não, não cai, os fones iam, não era eu cair, eram os fones iam caindo. Quantos é que já vão? 26 mil fragmentos! Caraças! Já dá para formar o outro que faltava e mais dois! Portanto, vamos sem dúvida alguma ter mais de 26 estrelas para abrir. Respira outra vez. Mais Alpha 3! Aquilo foi metade? Aquilo foi metade do Alpha? Onde é que está? Foi metade do Alpha 3! Estou parvo! Eu estou parvo! Calhou várias vezes pequenininhos, agora calhou metade! Ainda formamos um quinto! Ainda formamos um quinto! Não me admiro! Cima de ouro. Não me assustes. Não me assustes. Temos mais 5. Temos mais 5. Papai Noel chegou. Respirar. Estamos a chegar ao fim dos banquetes. Mas depois temos os 6 estrelas.
Formar! Calhou um inteiro dividido em duas partes e mais fragmentos espalhados! What the heck? Respira a fundo! Respira a fundo! Formamos um alfa, grau 3 inteiro. O ouro. Um alfa 2. Ok. 5 alfa 2! Vamos fazer uma pausa antes de abrir os 3. Ah, ajeita aqui o fone. Respirar. Distribuir os últimos 3. Malta, temos 3 ainda. Temos 3 ainda para abrir. O coração está pedindo a rir. Vamos beber um bocadinho de água. Calhar o Thanos para começar. Depois duplicamos o Thanos. Depois calhou 6 estrelas. Depois calhou uma Jessica Jones. E faltam 3 cristais. Não espero que calhe nada para me exagerar outra vez. Mas até posso ser, se calhar até vai calhar tudo sucata agora. Já até abri água. Já abri água. Não, a Jessica já calhou, Larson. Vamos já. A Jessica já calhou, Larson. Para até de 6. Não sei se é que faço. Mas acho que o Larson não percebeu. Tanto faltam estes 3. Exato, tanto falta. Exatamente. Últimos 3. Últimos 3. Pois isto tudo eu não acredito que vai calhar mais alguma coisa, mas com isto tudo vamos abrir mais de 26 estrelas após isto. Vários básicos. Neste caso, se calhar o quê? 17? 17 básicos? Ou 18 básicos? Depois o novo, o destaque e depois o disjunção normal e o disjunção do abismo. Tens rank 4. Nope! Nope! Vamos abrir os últimos 3. Vamos abrir os últimos 3. O que é que vem daqui? O que é que vem daqui? Ainda haverão mais banquetes para abrir até ao final do ano, que vem com a parte do calendário e os acólitos. Mais 1.006 estrelas. Ok. Penúltimo. Penúltimo cristal do banquete de hoje. Vamos ver. E depois ainda temos também a Relíquia 5 e temos estes 6 estrelas para abrir. E os 5 estrelas de junção e os cristais de cavaleiro calharam daqui. O normal e o de junção. Penúltimo. Penúltimo. Gemas. Gemas, pedras, neste caso. E o último. Eu dizia que ia não olhar, mas depois eu perco o que é que calha, porque não posso estar a ver, já que abrimos ali tudo. Último, isto vai rodar até ao fim, malta. Terminar o banquete. Terminar o banquete com este último cristal que roda até ao final. Já me surpreendeu imenso o que calhou. Gema despertar 6, Thanos 5, duplicar o Thanos 5, Thanos 6, Jessica Jones 6, vários alfas 3, ao ponto de formarmos um. Classe 6. E acho que foi isso. Acho que não estou a esquecer nada. Portanto, 7 coisas boas. 7. 7 coisas muito, muito boas. Além da quantidade enorme de fragmentos de estrelas, também é bom. E está a parar sozinho. O último cristal do banquete de hoje vai-nos dar o quê? Vai-nos dar o quê? Para terminar em beleza. Não é um novo campeão. Mas, vamos ver. Ouro e mais 1.006, ok. Terminamos com o Thanos 5, Thanos duplicado, Jessica 5, Thanos 6, dois cristais de cavaleiro de junção, dois cristais de cavaleiro normais, depois classe 6, alfa 3 ao ponto de formar um novo, e tendo em conta as quantidades quase que era 1,5,
uma boa quantidade de Alpha 2, mas isso eu já tinha. Posso carregar aqui 24 mais 12. Aqui ISO 8, que é muito bom. Vários cósmicos, curiosamente, que também é do Thanos, sim, mas mesmo assim, 47 ao todo. Depois, a gema 6. Sucata suficiente para entrar 4 vezes em lendário. Ou então esperar pela loja. 6 pedras, 6 estrelas. De mais 5, ou seja, mais. Quanto? Espera. Mais 30 níveis. E quase 3 6 estrelas. E quase 5 milhões de ouro. Foi muito bom. Muito bom mesmo. Se fosse arma X ou Jessica Jones, exatamente. Exatamente. Põe o Thanos a rank 4 e depois usar a gema. Não! Nope. Tiveste estar com o esperando a favor. Thanos 6 mais genérica de 6. Não! Não, não é. Não é para o Thanos. Não. Mas a questão é que ele já está despertado. Portanto, a gema é garantidamente não, porque nem sequer dá. Não, pois. Não, esqueci. Foi do pick-out 5, sim. Mas não, está-se a alinhar assim, mas não se vai alinhar realmente. Queremos tanto. Não! Não! O chat está do meu lado! Não, não, não! Agora faltam as 6 estrelas! Portanto, isto tudo ainda antes de abrir 6 estrelas. Eu acho que não. Eu acho que não é. Há teste no servidor da Kabam, mas acho que não é o primeiro Thanos Rank 4. Deixa eu ver. Está aqui. Várias coisas, mas não vejo aqui nada. Mas não. A questão é, não é necessariamente, por exemplo, pela parte de classe, do alfa e tudo isso. Não, é mesmo por causa, por exemplo, do ouro. Queremos tantos rancor. A nível 200. Eu pedras acho que tenho. Por exemplo, aqui tenho 13 no inventário agora ao todo. E tenho algumas a expirar no estoque. Mas não vou usar a gema num Thanos. Não vou usar uma gema genérica no Thanos. Mais depressa usava noutro do que no Thanos. Mas agora a abertura está a longe de terminar. Temos os 6 estrelas para abrir. Temos os 6 estrelas. Podemos ir pelo menos coletar aqui o que faltava do solo. Ó, aqui o seletor. A gema. Duas gemas. E relíquia 5 estrelas. Tens rank 4! Tens rank 4! Vamos começar só aqui. Tenho o quê? Menos mutante? Tem menos mutante, ok. Ai, daqui falta só mesmo coletar o Junção, pronto. Não é para o fone cair. Agora temos os 6 estrelas. Para me assustar mais. Nós vamos começar primeiro com os de cavaleiro normais, depois os cavaleiros de junção. Vamos ver. Daqui ainda pode calhar 6 estrelas. Tem que ir anotar, foi no meu documento. Dos 6 estrelas, do Thanos. Temos estes dois de cavaleiro. E temos dois de cavaleiro de junção. A partir de agora é que vai ser um momento ainda mais stress. Olha, começamos com um dragão. 3 estrelas. Podia ter calhado ali o voodoo. Seria despertar e assim podia ser bom para subir. Que eu neste momento assim não está bom para subir. Precisa de estar despertado. Se já estava o stress, agora vai ser um momento ainda de mais stress. Olha, olá não. Primeiro tudo, mesmo se fosse para pôr a rank 4, não seria hoje, porque não está a subir nível a acontecer.
Eu não digo não a 100%, lá está. É mais pela coisa tipo, não, não vou gastar rubis, mas não desminto que posso, não possa acontecer. Mas 100% não vai acontecer é subir hoje qualquer tipo de campeão. Mesmo que calhe, um ótimo campeão de qualquer cristal não vai subir hoje porque vai ser só no subir nível. Deixa só eu vir aqui anotar o Thanos na véspera de Natal, porque aqui já é véspera de Natal. Deixa eu vir aqui. Então. Vamos anotar aqui. E 4 de 12. Isto vai ser uma listagem enorme de 6 estrelas. Estão mesmo a ver. Isto vai ser uma listagem enorme de 6 estrelas hoje. Seja bem-vindo, Pride. E seja bem-vindo também, Mateus. Já perderam os cristais do banquete, mas chegaram a tempo de mais de 26 estrelas. Portanto, o banquete foi emocionante para caraças. Agora ainda vai ser mais emocionante. Espero que acabamos de eu. Onde é que. Não me admiro, não me admiro. Tudo para duplicar Thanos, até duas gemas genéricas. Tem destino falando. Thanos realmente tem de vir. Que seja melhorado. Olha, merecia ser um dos melhores cosmos, exatamente. Tem umas boas sinergias, isso eu admito. Aí já é amanhã, exatamente. Aqui já é a véspera de Natal. E o Soldado Invernal, Rei Negro. Rei Negro não é mau, Davi. O Soldado Invernal por si, mas Rei Negro não é mau. Por exemplo, se eu vier aqui ver as sinergias do Thanos, eu lembro que eu tinha uma bastante boa com alguém. Não, é, não fazia dele um campeão gigante, mas por exemplo, o Arma X, que eu não tenho. Começa a luta com bónus de fúria de 15 segundos. Com a Mantis é mais críticos. Com a Jessica Jones, espera. Esqueci-me disso. Encheu uma barra de poder. Depois o Thanos está na sinergia da Jessica Jones. E está na sinergia do Galã. A primeira vez que o Thanos corre o risco de ser nocauteado, ele recebe um bónus de indestrutível que o mantém vivo 8 segundos. Segurança. Aquela obsidian é só para ele. Com o supervisor, a fúria atribui um ganho de poder que concede metade de uma barra de poder por 7 segundos. E com a garota esquilo, é mais ataque contra heróis. Portanto, temos a Jessica Jones, temos o Galã e temos o Supervisor. Só não temos é o Arma X. Também era bom. Está cogitando, né? Quais presentes, Mateus? Os cristais do. Que agora é cristais do banquete ou as caixinhas? As caixinhas tens que enviar aos teus colegas. Eles enviam a ti. E sempre que tu envias, ganhas pontos para este evento solo daqui, dos acólitos, que dão-te mais cristais do banquete. Aqui, este. Tanto que eu tenho enviado todos, estou a vir com 700 pontos. As caixinhas é assim: vens aqui, enviar. Até temos ali um. E é aqui: caixinhas, vais enviar. Mas que tu tens. Portanto, isto é do quê? Olha, estamos a falar da caixinha, está aqui. Do Murazinho. Não sei se é aqui do chat ou não. Primeiro cristal que abriu veio o Arma X. Parabéns, Romário. Aqui foi o Thanos. O Arma X é dos melhores troféus neste momento. No máximo atrás só da Jessica Jones. Ou a Jessica Jones atrás dele. E a feiticeira já é troféu, mas não sei. O Arma X, como é mais chato na defesa, pode ser o melhor, mas a Jessica Jones e a feiticeira são fortes. Ganhei presente da Aliança. Olha, olha. Dá pontos na mesma. Agora, olhem. Espera. Estou a confundir alguma coisa. Só nos calhou um, foi do evento solo, não calhou nada no nos cristais do banquete. É que eu tenho dois. E não é o do abismo. São dois normais. Está visto? Não, mas isso seria um. Certo? Ou minha memória está tão má que me esqueci que são dois de junção normais?
Sim, um deus é a marca da aliança, mas eu só tinha um. Que seria esse? Não tinha nenhum antes. Portanto, por exemplo, a recompensa do campo de combate é fragmentos 6 estrelas, que eu ainda nem coletei e posso coletar e temos mais uns 6 estrelas para abrir. Tinha-me esquecido disso por acaso. Mas é fragmentos, não é onde são. Agora estou na dúvida. Sou eu que estou-me a esquecer de alguma coisa? Ou realmente... Ó, está aqui, na aliança. Ah, era nos dois, era nos dois. Eu me esqueci de que eram os dois. A minha memória está... Era nos dois. Obrigado à malta que se lembrou disso. Obrigado à malta que se lembrou disso. Como é que eu me esqueci que eram dois de junção normais? Melhor ainda, olha, mais uns 6 estrelas. Afinal, temos mais outros dois, que é este, calhou daqui, e esse do campo de combate. Se vier aqui... Ó, subir nível, onde é que está? Onde é que está? Onde é que está? Está aqui, solo. Ó, está aqui. 180 mil fragmentos. Só de fragmentos básicos vai ser 18 cristais. Só de básicos. Mas antes disso, temos os de Cavaleiro de Junção também. E ver se calhar daqui há uma coisa de especial. Os dois de Junção normais eu vou fazer aquilo de rodar sem olhar. E vocês veem primeiro. O do Abismo não. Do Abismo vamos reagir ao mesmo tempo, mas... Este também vamos reagir ao mesmo tempo. Este vai ser rodar, que é a mesma animação, mas o outro vamos dar pop. Agora, ISO 8. Pensando no ISO 8, eu acho que foi para o intro por ser místico. Pelo ISO 8, acho que foi para o intro. O Geofísico está duplicado ao máximo. O Duende Vermelho não fica nem perto do máximo. Portanto, vou pelo ISO 8 místico só. Pega o boy. É 3 estrelas, portanto, é só níveis. Mas pronto. Reentra 3 estrelas. Pode ser que seja um sinal. Porque ele está no básico. Ainda não tem. Agora estamos a dar pop. Que é a mesma animação, basicamente. Se o jogo se quiser processar. O jogo não quer processar. Ah, boa. Pois não, não é mesmo. Eu não carrego. O jogo não está a processar. Ah, é, pois é aquele bug! É aquele bug quando abrimos um cristal de junção! Temos que reiniciar o jogo. Esqueci-me desse bug. Esqueci-me desse bug. Temos que reiniciar o jogo. Boa noite, Vinícius! Então estás mesmo perto, Anjo! Tenho que reiniciar o jogo, esqueci-me disso. O bug acontece se nós dermos pop. Deixa eu ver. E o que na voz diz vai open. Ok, dá para. Dá ok. Se carregarmos no pop mesmo, dá. Certo. Mas por um lado também não queria dar pop aos dois ao mesmo tempo. Por um lado. Portanto, agora deixa só vir aqui outra vez. E voltamos. Exatamente, não posso rodar os de junção. Era isso. Pronto. Olha, entretanto temos aqui os cristais. Olha, um cristal diário para ver se roda e calham 6 estrelas também. Que o suprime é Nick Fury ou Shanko. Se o Nick Fury estiver duplicado. Sobes eu, mas acho que tu tinhas publicado lá no Discord e não tinhas duplicado. Portanto, eu diria o Xong. Deixa eu confirmar. Exatamente. Não, tu partilhaste o Xong e partilhaste o Nick, exatamente. Portanto, eu diria o Xong. Eu continuo o perfil Cristiano. Continuo o perfil Cristiano, Pedro. Não, se não der o rodar, funciona. Pronto. Vamos ver. Calha daqui a algum 5, pelo menos nem digo 6, 5. Vamos ver. Dá lá 5! Expurgatório. Pronto, aqui dá. Sim, já dá. Ai, formiga é melhor que o Ronaldo e com o Messi. Jogou 7. Ninguém o viu. Pode dizer que teve lá. Não quero oferta. Nanã. Este foi, tristeza foi. Agora temos este junção 5 estrelas. É só mesmo também pelo ISO 8, também que seja um campeão novo. E eu coloquei a rodar. Eu coloquei a rodar! Ah! Vamos para a sentinela. Vamos para a sentinela. Mas 5 estrelas podem me despertar e ela está mais perto, está ao máximo e pode ajudar-te. Ter ela duplicada ao máximo. Agora, coloquei a rodar outra vez.
Espera. Ah, ok. Agora é que deu realmente o ecrã preto. A mim ainda não tinha dado o ecrã preto. Não era para ter colocado a rodar, mas olha. Felizmente isto reinicia rápido. Camal é melhor que os dois. Mas para aqui outra vez. Vamos só esperar. Felizmente o jogo abre rapidamente. Pronto. Não posso colocar a rodar. Não posso colocar a rodar. Vou só esquecer. Então, cristais. Seja bem-vindo, Vitor. Chegaste ainda a tempo dos 6 estrelas. Já abrimos os cristais do banquete, mas ainda não abrimos os 6 estrelas todos. Está conquistando aos poucos. Ainda bem, Larson. O meu único problema é que é um pouco estressante. Porque o doutor estranho agora, meu Deus. Vou parar de jogar. Teve um amor de sinergias, mas nada muito grande, infelizmente. Não vamos abrir ainda a junção, mas acho que daqui está tudo por agora. Ah, olha, temos aqui estes cristais do calendário, vamos também dar só pop. Gold Pool? Não. Temos só o Gold Pool 4 estrelas. Acontece às vezes, Davi. Às vezes acontece. Eu, por exemplo, tive um de junção 6 estrelas que era Fênix, Aumento de Ferro Superior e Aumento de Ferro Clássico. Boa sorte então para ti, Anjo. Espero que consigas um campeão que queiras. Aqui acho que agora. Pera? Não, ok, só. Aqui acho que já está tudo. É, está tudo. Portanto. Obrigado, Davi. Ganhou Escorpião 6 estrelas e Gama finalmente 6 estrelas. Parabéns, Jagomé! E seja bem-vindo aqui à live. Ótimos, ótimos campeões mesmo. Dos melhores deste ano. Agora. Começamos com um destaque? Não. Ainda temos os 5 estrelas para abrir. Temos 5 estrelas para abrir. Só por troféu mesmo, Mateus. Por exemplo, e tem umas sinergias que são boas mais para os outros campeões do que para ele. Porque de resto ele é muito meh. Vamos rodar rapidamente estes 5. E depois damos para o para 5 e damos para o para 10. É mais para os fragmentos e por campeões novos. Olha! Craven. Abriu o jogo e veio um 6 estrelas. Veio uma. Parabéns, Arthur. Prepara-te para despachar conteúdo. Não, vamos dar pop a tudo. Vamos dar pop aos 5 estrelas. Vamos dar pop. Aqui é literalmente o que eu mais quero é ISO 8 e fragmentos 6. Hoje, 5 cristais de Deadpool e só porque. Exatamente. Acabámos de abrir aqui também. O que é o novo? Acabámos também de abrir aqui e foi só ouro. Só tenho o Gold Pool 4 estrelas por culpa do evento dele, do Palooza. O que é o novo? Quem é que é o novo? Quem é que é o novo? Quem é que é o novo? Misty! Ok! Mas entretanto, olhem, mais fragmentos. Vamos dar pop para outros 10 e vamos para os 6. Eu queria uma toque e veio o porco. O porco também é bom, mas percebo. Vamos lá. Dá pop para mais 10, 5 estrelas. E depois seguimos sim para os 6 estrelas até dizer chega. Vão ser muitos. Muitos, muitos, muitos. Só convém ao jogo processar estes 10. A maioria dos fragmentos é 2 de junção. Nada novo. Vai ser 2 de junção. Depois a de junção do abismo e um destaque. Isto é o quê? Duplicado ao máximo. Temos um cristal duplicado ao máximo. Ok. Olha o Discord. Aqui ainda não apareceu notificação. Temos um duplicado ao máximo 5. Vamos só dar para o PS também. Onde é que está? Está aqui. Pop. Pop rápido. O sonho. Não. O sonho. Portanto, vamos contar quantas estrelas é que vamos abrir agora. Então é o 2 de junção normais e o de junção do abismo. Um destaque. E depois, mais 18. Vão ser 22. Quase que era 23. 6 estrelas para celebrar o Natal. Quase que era 24. Para ser a véspera de Natal também. Era giro. De bom tirei Anjo, Professor X e Mineruk. São bastante bons, Marco. São bastante bons também. Ok, Dr. Octopus, Hulkbuster, Penny, Warlock, Guardião e Sentinela. Máquina de Combate, Rocky, Mistério e Homem de Ferro.
Eu diria Penny Parker ou Warlock. Daí. Penny Parker ou Warlock. Porque o Rock já tens despertado. O Cubaster é a mesma coisa. Pois a maior parte é despertado. Máquina de combate também seria bom. Há também novidade. Aí eu iria mesmo pelas novidades. Depois depende de ti, Angel. Dá-lhe King. Portanto, são 22, quase que era 23. Mas, para começarmos em grande, vamos começar com o destaque. E vê se calha o único dos poucos campeões que eu ainda não tenho daqui, que é, por exemplo, o Mercúrio. Temos o Gor, temos a Va não temos a Valkyria. Temos a Titânia. Temos o Icano. Mas não temos o Mercúrio. Vamos ver. Mercúrio ou Valkyria? Mercúrio ou Valkyria? Ou Groot? Queres ver? Queres ver que vai ser Groot? Mercúrio ou Valkyria? Shoxi! Shoxi! Yes! Ótimo começo! Ótimo começo! Shoxi! É o primeiro 6 estrelas depois do Thanos de hoje. É isso que nós queremos. É isso que nós queremos. Bom com medo. Eu fiquei com medo, Luan, que ia calhar o Groot. Era para ter sido o Groot. Pois, pois. Ai, o Groot. Não foi o Groot. Shang-Chi. Para começar os 6 estrelas a sério. Ainda bem fomos para o destaque. Mas não vou gastar mais fragmentos. Quero quantidade. Agora, temos é que fazer um a um. Temos que vir aqui 18 vezes. Ah. Vi o Groot muito perto demais. Ajuda bastante. Basicamente, ele pode fazer os combos através do bloqueio. Despertado. Por exemplo, eu uso muito o meu 5 estrelas com isso. Mas tudo o resto principal está na base. Não precisa. Tem que estar aqui a carrar várias vezes. Eu fiquei com medo que vinha o Groot. Estamos Groot free, a menos que calhe daqui. Dale! Dale! Bora! Cristal é para rodares. Agora é básicos. Básicos ainda dá mais medo, mas está aqui novos campeões já recentes. E se eu tivesse esperado mais uns dias, tinha aqui, por exemplo, o Mercúrio. Eu é que decidi não esperar, mas. Temos muitos para rodar, portanto vamos ser rápidos a dar pop. Aqui. Pop, quem diz? Olha! Ó! Oh. Níveis para o Hulk! Ok. Também precisava ser melhorado, mas o clássico. Olha, despertado! Fragmentos 7 estrelas. Hulk Ragnarok. Onde é que está o Hulk Ragnarok? Eu estou com medo. Eu estou com muita medo. Está o Hulk? E o Hulk já foi há tanto tempo! Foi dos primeiros! Hulk! Como é o básico, isto pode ir de 8 a 80 muito, muito rápido. Sim, na altura o que era incrível. Por falar em outro campeão incrível no passado, Motoker clássico. O único ponto bom dele é a regeneração forte para caraças. Forte para caraças. Só que depende de sinergias e acho que estar duplicado também. Ah. É místico, mas eu não gosto dele. Tem só uma sinergia boa que pode ser interessante levar com o cósmico. De resto. Não, destacados não vamos gastar. Vamos tudo para o básico. Tudo para o básico. O que é agora? Oh! Oh! Despertar o magneto! Naturalmente! Não precisa de fazer nada. Naturalmente. Dá-lhe a resistência. Dá-lhe a resistência, o que é muito bom. É um ponto bom dele. É mesmo a resistência. Vamos continuar. Eu bem disse que isto pode ir de 8 a 80 de um instante. Passámos do motoqueiro clássico para o magneto. Completamente diferente. Um espectro completamente diferente. Um não dá quase dano nenhum. O outro é conhecido pelo dano. Despertámos a tigresa de 6. Isto pode ser o que me vai convencer a subir finalmente ela. Porque era uma das coisas que eu ainda não tinha subido. Era mesmo por ela não estar despertada. Agora posso simplesmente usar pedras nela. E pode ser agora que eu subo ela. Está a rancor ainda. Porque eu tenho 5 estrelas ao máximo.
Não está também. Mas continuar, eu quase que vi também que eu era saltar para o Nick. Quase que vi que eu a saltar para o Nick. Olha, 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 Drax. De 8 a 80. Na qual foi de 80 para 8. Qual foi de 80 para 8. Drax. Ou neste caso, ninguém. Não calhou ninguém naquele cristal. Não vejo ninguém. 13. Fui no Warlock. Fizeste bem, Anjo. Fizeste bem. Oxe, homem invisível. Exatamente, homem invisível. Não vi ali ninguém. Cristal vazio. Acho que o cristal bugou. Acho que aquele cristal bugou. Não sei o que é que aconteceu ali. Não, não vi nada. Só se o ar. Oi? Oi? Convinha-te teres níveis. Mas desde os 4 estrelas que eu nunca mais te usei. Capitão América da Guerra Infinita. Faz par com o Homem de Ferro. Agora tenho 6 estrelas. Deixa eu pôr aqui. Rodar. Número 13 destes cristais a faltar. Ganhei uma gema de 99. Fazes bem, Larson. Fazes bem. Diferente do Homem de Ferro. Exatamente. O Capitão continua dos mais fortes científicos. Mesmo passado tanto tempo. Vamos ver. Já temos mais 12 só dos básicos para rodar. Olha a cama. Olha o Groot. Não desvivraste do Groot. Fugimos do Groot. Fugimos do destaque, pois não fugimos do básico. Já tinha calhado no destaque da outra vez. Mas há bocadinho quase calhava. Agora calhou. Aqui. Foi 103, agora foi 129. Groot! Groot Rank 4. Olha, olha o DBO. Agora está despertado. Não sei porque é que isto reteve aqui a mensagem do Davi, mas agora. Pera, está aqui a reter uma data de coisas do Davi que não faz sentido reter. Deixa só ver se não reteve aqui mais nada. Mas acho que não. Pera, reteve aqui também uma mensagem do Anjo, que não faz sentido isto reter, e acho que agora sim já está toda a gente. Toda a conta boa precisa de um Groot duplicado nível 60. Você ainda duplica ele mais vezes. De 8 a 80 a 800. Exatamente! Exatamente! Pode pôr ele rank 4 e usar em live. Não. Não. Só podem ter um. Só podem ter o Thanos Rank 4 ou o Groot Rank 4. Não podem ter os dois. É o ciclo. O mundo não pode aguentar duas forças da natureza cósmicas. Por falar em forças da natureza cósmicas, Angela, que também nunca mais usei desde as 4 estrelas. E existe uma coisa chamada Shuri e Homem de Ferro Infame. Ela é excelente para eles. É excelente em geral. Para muitas outras coisas até de estar duplicada. Mas tecnológicos recentes. Anjoa! É boa sim, é boa. Teve uma melhoria que é pequena, mas fez toda a diferença para ela. Portanto, mais um cósmico. Estamos a falar de forças da natureza. E calhão desanjo. Agora, mais força da natureza, o que é que pode ser? Uma tempestade. Acho que descobri uma candidata a Rank 4. Valquíria! Não calhou no destaque. Tal como o Mercúrio só está no básico de 27, mas calhou a Valquíria também! Yes! Vamos lá, ainda temos mais 9 só daqui. Só daqui. Desembrulhando, exatamente, estou a desembrulhar os presentes de Natal. Aqui é dia 24, faz todo o sentido. Força da natureza cósmica. Onde é que está o Brandon agora? Super Scroll. Posso subir para a defesa, pelo menos. Pronto. 8. Eu na defesa é chatinho. E com uma rotação pode ser bom no ataque. Mas não tem tido assim grande destaque.
Mas, por exemplo, no campo de combate, o Brandon já o usou em algumas partidas, no ataque mesmo. Vamos ver. Temos aqui vários campeões a passar que seriam bons também de calhar. Uns que já têm, outros que não. Vamos ver. Oi. Olha, quem é que mencionou há bocadinho uma Fistol? Quem é que há bocadinho tinha mencionado uma Fistol? Que eu vi só aí no chat. Está aqui. Um dos poucos campeões imune a incendiar e veneno. Um dos clássicos. Uma Fistol. Novo. Ai, só por aqui. Não. Meu fist. Not my fist. Not my fist. Oi, oi, oi. Agora é para o Karate Mike. Hour do Pato. Um tecnológico que faz maravilhas em termos de dano. Cheio de armadura, cheio de quebra de armadura e cheio de fúria. Nice! Nice, nice, nice. Estamos muito bem hoje. Estamos muito bem. Dá medo! Howard! O pato! Pato God, exatamente! Warlock diz olá outra vez. Vamos ver. Já temos mais 6 chances aqui. Ainda valeu muito a pena ter guardado isto tudo para esta grande abertura. Estou a gostar imenso. Por falar em gostar imenso, Doutor Estranho Clássico. Não posso falar. Não posso falar. Doutor Estranho. Tem uma sinergia com a maga que é para ganhar proezas a cada barra de poder. Qual melhora? Guilhotina ou pato? Guilhotina é diferente do pato, mas em termos de dano, o pato acho que é mais rápido a conseguir. Galã nos próximos. Eu já tenho o galã. Seria despertar. Não me importaria porque ele ganha um bom benefício e seria fragmento 7 estrelas. Nem tudo são forças, exatamente. Sim, era muito bom em 2015. Era eu, era o Thor, era a feiticeira, era o Star Wars também na altura. E acho que o Wolverine e o Punho de Ferro, por causa das quebras de armadura potentes, eram muito, muito fortes. Depois houve nerfs. Ah, podia ter sido o Hulk! Podia ter sido o Hulk! Não! Era para ter sido o Hulk! Era bem melhor o Hulk! Pronto, olha, abominava quase. Se fosse o Hulk era melhor. Vai ser melhorado. Era só uma questão de esperar. Ainda temos mais 4 chances. Oi, oi, oh. Despertar. Ou níveis. Acho que é despertar. Certo? Despertar, exatamente. Deixa eu pôr aqui. Não foi um apocalipse. Mas olhem, fragmentos 7 estrelas. Quantos é que já teremos? Tenho que ver depois. Mas ainda temos mais para rodar. De 0 a quero. Sim, por acaso sim, por acaso. Bem visto. Eu sendo justo tenho tido boas coisas, mas por acaso nunca mais fiz nenhum 0 a quero. Seria um bom para voltar. Porque ele muda muito. Temos mais 3 chances. O que é que ainda vai calhar daqui? O que é que ainda vai calhar? Tenho medo. Oi? Oh! Wongers? Wongers! Olha quem é ele, o campeão divertido que disse que era o pior místico do ano. Wongers! Até me apetece escrever mesmo, Wongers. Nimrod seria bom, mas não a melhor coisa porque eu já o tenho e duplicado também. Wongers! Doutor, exatamente, o Doutor Estranho foi um sinal. Bem visto, bem visto. Amém, senhor. Ele é divertido, só não é um místico forte. Mas é muito bom. No que ele faz é excelente. Agora, como um campeão completo é que não é bom. Mas eu gostei dele.
Eu gostei muito de jogar com ele. Tem um estilo semelhante aos personagens que eu gosto, tipo Maga. Só não tem tanta variedade no kit dele. Vamos ver. O penúltimo cristal destes básicos. Oi. Oi. O que? Não! Percock. Ok. Ok. Último básico. Vamos deixar o rodar até ao fim também. Será que seria níveis? Eu já o tenho, mas seria níveis. Se visse o cósmico. Passarinho de ferro. Bem que podia ser melhorado. Para trazer alguns elementos de sinergias para o kit básico, pelo menos. Pelo menos. O desejo especial dele é absurdo. O problema é fora disso. E problema também ser a classe que é. Mas, por exemplo, peixado na defesa. Tirando isso. O Hulk vai vir no Nexus. Vamos ver o último dos básicos. Quem é que vai calhar? Oi, oi. Oh! Olha! É despertar ou níveis? Cat Murdock. Despertar! Despertar! Ok, boa forma de terminar então. Uma boa forma de terminar. Tirar aqui uma printzinha. Ah, já está aí a imagem de ter escolhido. Deixa cá mostrar. Então foi. Tirar a print aqui de tudo. Fazer assim. Antes, está tirado print. Bem bom mesmo. Bem bom. Campeões novos. Duplicar outros. Despertar outros. Mas Valquíria. Despertar uma tigresa. Despertar o Magneto. Capitão da Guerra Infinita. A Ângela. Lindo. E o Howard e o Wongers. Não sei, mas acredito que seja, por exemplo, um 6 estrelas ou gemas de despertar. Ou até gemas de evolução. Mas ainda não terminou, malta. Falta os de junção. Falta os de junção. Quem está pronto para ainda mais pânico? Sim, amanhã vamos ter presente. Presente de Natal da Kabam. Quem fizer login de 24 a 30, conta apenas uma vez, mas quem fizer login durante essa data vai receber o presente da Kabam. Exatamente, amanhã há presente. Agora, malta, falta 2 6 estrelas de junção. Eu vou rodá-los, vocês vêm primeiro. E dependendo do que acontecer lá, vamos depois escolher a classe do abismo. Portanto, vocês vão ver primeiro esses. E depois é que eu vou ver. Ainda não, pera, ainda temos a relíquia 5 estrelas, mas se calhar deixamos para o final. Olha, temos uma relíquia de cada, 3, 4 e 5. Deixamos para o final depois dos 6 estrelas para acalmar. Vamos para as relíquias, se calhar. Mr. King, Rei Midas. Não me lembro, por acaso. Acho que o Rich também tinha feito uma comparação do que era. Mas tendo em conta a evolução do torneio, eu assumo que seja, por exemplo, um 6 estrelas de junção. Talvez até após exemplar a junção de classe ou a junção do abismo. Gema despertar normal, 6 estrelas para se calhar exemplar. E quem é destruidor, se calhar o cristal. Para escolher a classe. Para calhar uma classe. E depois pode haver gemas de evolução também. Por exemplo, para exemplares de 3 para 4, pelo menos. Faz sentido para exemplar 3 para 4. Para destruidor, nem que seja só, por exemplo, calhar o alfa e o básico 6. O alfa 3 e básico 6. Seja bem-vindo, Grammy. Olha, tenho 25 milhões de ouro. Não dá para doar. Para não colecionado. Se calhar classe, grau 5, para ajudar para subir para cavaleiro, porque é o que é mais preciso. Nem que seja só cristais, por exemplo. O melhor seria esse seletor, mas nem que seja cristais de classe grau 5. Fragmentos 6 estrelas, talvez em pequena quantidade. Talvez gema despertar 5. Mesmo normal, tendo em conta que é não colecionado, talvez normal, se não pelo menos em cristal.
E certeza que qualquer presente deve se calhar incluir parte de ouro, assumo eu. 18 não acredito, mas pelo menos ouro. E pedras. Pedras 5 em cristal, por exemplo. Para não vai ser nada. Está muito generosa. Ainda não terminámos, portanto ainda dá medo. Olha a quantidade de secada que eu tenho. Também pode ser, mas acho que é isso mais para cavaleiro. Não sei. A minha mãe gosta de usar micro-ondas. Aproveitamos e fazemos uma pausazinha. Fazemos uma pausazinha. Para respirar um bocadinho antes de irmos para o momento. Por acaso está, eu gostei bastante. Até mesmo para quem não tem muito dinheiro, a parte da aliança é incrível mesmo. A parte da aliança eu não precisava ter gastado estas unidades todas. Por isso é que eu fiz aquele vídeo explicar. Porque literalmente temos apenas que ter unidades provisórias. E conseguimos um sistema de junção do abismo se toda a aliança trabalhar em equipa. O que é excelente. Esse foi um ponto incrível deste evento para mim. O evento da aliança é impressionante mesmo. Nem parece real. Eu tive que confirmar várias vezes para saber se era mesmo real ou não. Porque eu fiquei mesmo com aquelas dúvidas de isto é mesmo real? Nós gastamos unidades, conseguimos todas de volta. Ainda ganhamos um 6 de junção e um do abismo? E é verdade. Mas o que é que se passa, Luan? Não estás na aliança há tempo suficiente? A aliança foi surreal, consegui tipo 7. Não. Exatamente, ainda bem, Miguel, ainda bem. Muita gente está. Exatamente. E depois até tem a parte. E tu entraste quando? Entraste quando, Luan? Exatamente, isso também. Mas mesmo o evento em si foi muito bom. A malta foi logo gastar nas primeiras horas do evento, sim. Mas mesmo se toda a gente fizesse só aquele mínimo que eu disse, toda a gente gastava. Literalmente zero unidades, era apenas unidades temporárias para depois recuperar literalmente logo de volta. E conseguia as recompensas todas. Todas mesmo. Ah, entra. Ixi. Ei, Ivan. Sim, tinha que ser antes. Tinhas que entrar no máximo dos máximos no dia antes do evento começar. Não me agradeças, não fiz tudo sozinho. Mas tinha que ser mesmo no máximo dos máximos. Por isso é que eu mencionei sempre nos vídeos, João, que era isso. Mencionei logo na primeira altura que tivemos novidades de como é que o evento funcionava. E depois mencionei nos vídeos que estava a fazer. Até foi na altura em que o PC estava com aqueles problemas. Que eu estava a funcionar através da pen. Se pontuares mesmo nesse último dia, Evandro, consegues. Se entraste antes do evento começar, tens poucas horas, acredito eu, para comprar os cristais todos, abrir-os todos e coletar as recompensas. Mas tens que ser nesse momento final do evento. Nesse último dia, quando vês que aquilo está mesmo o temporizador já no fim. Porque para quem tem isso, se vier aqui ao evento da Aliança, teria um temporizador aqui, a dizer quanto tempo é que faltava. Está aqui o Doptic, que é o 6 estrelas de junção do abismo. Mas teria aqui um temporizador. Só quando esse não já estiver aqui, quando estiver assim limpo, é que tu vais poder pontuar. Mas tendo em conta que se entraste mesmo no último dia, antes de começar, acredito que tenhas pelo menos algumas horas para fazer. Mais ou menos, Miguel. Ele é muito chato na defesa. Mas no ataque, pode ser estressante. Se tu já estás a gostar dele, mais um fator para subires. E ele vai ser melhorado na beta para ajudar menos esse, para ter menos stress. Portanto, se tu já gostas dele, acho que isso é mesmo sem dúvida para subir. Em teoria, toda a gente recebe um cartão do nível de progressão e apenas tem que comprar na loja. Não há custos envolvidos, é apenas o sistema de dá-te o cartão e tu vais à loja comprar o teu pacote. É nesse sentido, Juninho. Seja bem-vindo, Gledson, no evento presente é melhor que Cyber Weekend e 4. Exatamente, exatamente. Para mim, é maravilhoso. Olha, o Mike já ficou feliz de eu ter ganho o Award. Já colocou. Award! Acredito, mano, acredito.
Espero que pelo menos o 4 de julho seja bom, para já que estás a poupar unidades, porque não vais poder gastar agora. Poderes gastar no 4 de julho ou fazer conteúdo e acaba por te ajudar na mesma. Ah, seja bem-vindo, Alexandre. É uma coisa boa do YouTube. Dá para voltar atrás e ver em duas de velocidade. E obrigado, sim, foi bastante bom. Durei para 4 de julho mesmo. E faz bem, uma. Faz bem então. Tendo em conta a evolução do torneio, 4 de julho pode ser melhor ainda do que este ano. Agora teremos que ver depois na altura. Agora, malta, já fizemos esta pausa, já deu para descansar um bocadinho, mas a abertura ainda não terminou. Só ver aqui o Eduardo. No calendário tem 4 cristais de banquete. Até lá vai roubando esses marcos. Sim. Tanto que nos meus guias sobre os eventos, eu fiz aquela versão que era tu no primeiro dia e tu no último dia. O cristal tu consegues horas antes do evento terminar. Tu consegues no início do último dia e depois o evento termina naquelas horas normais, que aí no Brasil é às 3 da tarde. Enquanto tu consegues o calendário há cerca de uma hora atrás. Qual a melhor forma de farmar ISO 8? Duplicando campeões mesmo, Marco. Por exemplo, eu aqui estava a precisar de 18. Todos estes cristais já ajudaram bastante. Isto estava a abrir só um cristal 6 estrelas. Espero que sim, Juan. Espero que sim. E que o presente também de acabando depois te ajude, pelo menos. Isto estava... Já tinha visto. Portanto, malta. Estão prontos para os últimos 6 estrelas de hoje? Vamos comer aqui também. Respirar mais um bocadinho. Sempre pronto para ver uma camada assim de cristal. Não! Top 3: Kitty, Maga e Tempestade. E depois América Chaves, que eu subi recentemente para Rank 3. Por acaso não sabia que ela tinha subido, mas olhem. Curioso! Não sabia que ela tinha subido. Não, não tinha reparado. Mas um pouco, sim, um pouco, Larsen. Mas por acaso não tinha reparado que a chave tinha subido para o top 4. Exatamente, Evandro. A minha ideia era essa, tanto quando colheu o Valkyrie, eu pensei, candidato a rank 4. Mas não tinha reparado que a chave tinha subido para aqui. Prestígio. Já chegámos a 12 mil de prestígio e tudo! Ok, valeu a pena subir a chave. Você pode ser não questionado, tendo sorte nos cristais. Exatamente. Eu, por exemplo, a minha conta secundária, aquela que eu mostrei no vídeo do XP, na altura ainda que era presentes, ela conseguiu o Avox 6 estrelas. O Avox 6. Diria que sim, Miguel. Para mim já é boa, tem falhas, mas já é boa. Mas a melhoria dela na beta dá-lhe muito mais ataque rapidamente. E eu já subi a minha para rank 3 por causa disso. Já estava a pensar pela defesa, depois da beta, sem dúvida alguma, subia logo. Subi sem querer em um vídeo. Sim. Que era para esperar, mas felizmente acabamos de devolver a gema. Sempre, felizmente foi sem problema nenhum. Mas agora recentemente sim, subi realmente ela para rank 3. E deixas a pobre Kamala apanhar pó. Só se eu fizesse o desafio dela. Quero Doom ou Motoka. Se vier, King, você é o homem mais... Espero mesmo que consigas, João. Espero mesmo que consigas. Sim, o Professor X é mais do ataque. Mas. Para mim não é o melhor mutante, porque eu prefiro o Apocalipse. Porque ele é forte nos três aspectos, que é apoio a outros, ataque e defesa. O Professor X é mais ataque e suporte. Defesa não é tanto.
Muito obrigado, Eduardo, exatamente isso. Deves perder, se calhar, no máximo um cristal, mas vai lá, espero que consigas ter sorte. Eu fiz mesmo um vídeo dedicado a isso, Alexandre. Se tu quiseres ver, deixa eu só dizer o título, para depois veres depois da live, que é mesmo para explicar. Lá está mais explicado e tem a tabela. Poupa unidades e consegue todos os prémios do banquete. Eu tenho a explicação de só evento da aliança, que é o melhor evento e mais poupado. O evento Sol e Aliança, e dentro dessas duas opções há duas outras, que é primeiro dia e último dia. No primeiro dia é conseguires gastando unidades o máximo possível para ser rápido. O último dia é a melhor forma de poupar. Portanto, por exemplo, os 6 estrelas de junção do abismo, a melhor opção é o último dia de Sol e Aliança. Lá está dividido em capítulos, é mais fácil explicar tudo lá, mas a parte da aliança é de longe a melhor parte deste evento. De longe. Ah, ok, já viste. Então, basicamente, é aqui é o último que eu mostrei. Do último dia de só aliança. Neste caso, precisas pontuar 33 mil pontos e a tua aliança precisa fazer o mesmo tudo. Foi que tirei eu no GP, eles falaram que seria mais. No caso do professor X, não é tanto, sim. Mas a única parte chata é, por exemplo, tentar aparar ele. E depois, se tiver, por exemplo, a parte do controle da mente, mas um tecnológico já lida melhor com isso. Sim, o Apoc também é um tanque. Outra vantagem do Apocalipse. O Apocalipse, para mim, vence como melhor mutante mesmo por causa disso, porque ele é bom em todos os aspectos. Tem essa parte do tanque que estava-me a esquecer. Duplicar tem regeneração, mas é bom no ataque, é bom na defesa, é bom no suporte e é bom para. Agora comi uma das outras coisas: é ataque, defesa, suporte. E agora esqueci-me da outra. Acabei de dizer e já me esqueci. É isso que eu ainda estou para escolher depois de abrirmos o disjunção normal. Porque neste momento eu provavelmente vou para científico. Porque eu até posso mostrar depois a tabela que eu fiz antes de abrirmos mesmo o do abismo. Só para vos mostrar isso também. Mas eu fiz uma tabela mesmo para pensar muito bem no assunto. E tendo em conta os campeões agora que nos calharam, eu até posso atualizar aqui algumas coisas e posso atualizar com vocês para ter certeza que está atualizado. Mas eu tenho aqui uma tabela, depois confirmamos. Por acaso, podemos atualizar aqui umas boas coisas. Escolheu. Meu rico Avok. O Avok é bom, sim. Por exemplo, nessa conta secundária, o Avok por si 6 estrelas já é uma vantagem e quando é dando energia é melhor. Mas o Hércules 4 estrelas também domina. Exatamente, bora para os Nexus. Vocês vão ver primeiro que eu. O que é que vai calhar daqui? Estamos a 1h30 já. O do abismo não, vamos ver os dois juntos. Os dois juntos, todos juntos. Só não preciso do fone. Isto aqui já terminou. Ah, colocaste o porto na guerra, fazes bem. Fazes bem, Marcelo. Mas quero agora. Se for pelo mime purgatório. Mas, por exemplo, eu depois posso falar melhor disso quando for aqui o documento. Mas místicos, por exemplo, não tenho o Rintra. E o Rintra é o tanque neutralizar, que eu ainda não tenho. Tenho o Ikan e tenho a Tigresa, mas o Rintra tem a vantagem de ser tanque. Hércules ainda não tenho, Hulkling ainda não tenho. A 6 estrelas. Assim, os mais importantes cósmicos que eu não tenho. Depois tecnológico. Não tenho, por exemplo, o Máquina de Combate. O Ward, depois tenho que atualizar aqui. Valkyrie agora tenho, por exemplo. O Xong'Gao também tenho. Gata Negra não tenho. Depois disso podemos mostrar aqui melhor e ver quais é que calharam até agora para atualizar isto. Que eu depois aqui tenho isto tudo anotado. Posso literalmente passar de um lado para o outro. Vamos girar, vamos girar. Neste caso é pop. Porque senão dá o bug. Obrigado, Teixeira. Já abrimos a maior parte de tudo. Agora estamos mesmo na reta final com os de junção. Junção normal e junção do abismo. Me vendo da live cansado de trabalho. Acordei com os gritos que mereço. Acredito que sim, Edson. Foi com um gada grito em alguns momentos. E vamos ver agora, que ainda pode ser pior. Vamos parar a música e tudo. Chegou o momento do suspense. Os últimos três cristais da live. Dois de junção normais e depois a escolha do de junção do abismo. Não sei quanto tempo é que vamos depois estar a escolher o de junção do abismo. E no caso disto, vocês vão ver primeiro que eu amo os cristais
Junção normais. Temos que dar pop, porque há o bug de rodar. Mas vocês vão ver primeiro que eu. Vamos já afastar. Espero que vocês ouçam bem a minha voz. O microfone já está com outras definições para só ouvir melhor, mesmo quando eu estou de longe ou quando estou a falar abaixo. Mas está na hora. Que venha campeões bons daqui disto. Pop. Vou-vos dar alguns segundos para vocês poderem reagir. E depois sim é que eu vou olhar. Mas que calha, campeões bons. São dois de junção. Há três opções em cada um. Que venham campeões que eu ainda não tenho. Hércules, Hawkwing, Tel Null, Gata Negra, Valkyrie se irá despertar, Anti-Venom, Porca-Aranha. Mas quem? Minha negativo também seria giro. Minha Apocalipse, que é o único grande debutante que eu ainda não tenho. Mas está na altura de rodar. Aqui vamos nós para o primeiro. Não é contra a parede. O primeiro de junção. Vamos ver. Ossos cruzados, sem dúvida alguma. Ossos cruzados, sem dúvida alguma. O Mike literalmente mostrou há uns dias uma luta dele contra o Mercúrio e o Ossos cruzados faz dele gato-sapato. Gato-sapato mesmo. Portanto, é Ossos cruzados. Vamos só tirar print. Cosplay de Jesus, eu preferia que fosse longo, mas eu, quanto maior é mais encracoado, volta a pegar que era. Putz. Ossos cruzados é bom. É o único problema que eu tenho com ossos cruzados é que ele é estressante de usar. É o único problema dele, mas depois de o construir, as fúrias literalmente fazem o mesmo que um falcão, que um arcanjo, em termos de reduzir a precisão da habilidade. E tem um dano absurdo. Pois para pausar as fúrias é que tem que ser ou retaliar o oponente, usar um especial com o pesado dele, ou simplesmente usar um pesado e consome uma fúria para pausar tudo o resto. E o Mike fez um vídeo deste Ossos Cruzados contra o Mercúrio, e por exemplo, vou com um segundo especial no bloqueio, mas tirando isso, a luta foi linda. Cancelou completamente a chatice do Mercúrio, purificou qualquer debilitação que pudesse acontecer, como a lentidão ou desesperar, o desvanecer, e até o primeiro chicote, por exemplo. Portanto, ossos cruzados, sem dúvida alguma, mas o que é isto? Homem de Ferro clássico outra vez? O Hulk vai ser melhorado, o Homem-Aranha vai ser melhorado, o Capitão América teve novas animações que nunca mais aconteceu nada. Mas tu não tens nada. Nada. Vamos anotar, ossos cruzados. Só responder aqui. Deixa eu anotar aqui. Não é assim, não é minúsculo. Portanto, é Ossos Cruzados sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. A regeneração do final da vida. Ter geração God. Ai, não, não, não é para ver, não é para ver. Esqueci que era de seguida. Mas, Luan, tivemos o primeiro de junção. Homem de Ferro, Gambit, Ossos Cruzados. Agora é o segundo e eu estava-me a esquecer como demos pop. E isso é logo de seguida. Agora tive que sair assim à pressa. Mas que seja uma das opções que eu acabei de dizer agora neste segundo. Neste segundo, não. Que seja alguma das opções que eu disse no primeiro. Essas eram boas opções. Não era o Homem de Ferro. Mas agora não vou dar tanto tempo. Já tivemos aqui um bom tempo há bocadinho. Mas vê o segundo de junção normal. Ainda não estou a olhar. Vamos só aproximar. Tum! E agora? O Icano? Despertar o Icano para ter aquela utilidade quando o campeão é imune? Eu acho que é o melhor. Se pode ser muito bom. Mas acho que o Icano ajuda-se mais. Eu acho que o Icano ajuda mais. Eu acho que é o Icano.
Eu pessoalmente ia para o Icano. Abri muitos 5 estrelas e ver ruim. Percebo. O Homem de Ferro foi utilizado por... Não, não foi. Vê esse Icano aí também, é bom. Eu tenho, literalmente o que é despertar. A maior parte também diz o Icano. É que só para rever, além desse benefício que eu acabei de dizer do Icano, o que é que ele ganha? Ou está duplicado. Agora o par perfeito seria um Rockwing, mas não foi. Oh, resistência também permite que eu bloqueie especiais não bloqueáveis de cósmicos. Se o oponente for imune a um dos efeitos, faz a conversão. O incinerar tem chance de não ser consumido. Não, a questão é que eu já o tenho. A questão é que eu já tenho o Wiccan, tanto diz ali, é despertado mesmo. Enquanto o CS4 é novo. Por acaso ainda via quantos fragmentos de 7 estrelas é que eu tinha. Na última hipótese nós também temos uma gema. Calhão-lhes duas gemas. E mesmo se usarmos aqui o Nutanos. Em último caso, nós temos a gema. Não precisa, Pedro. O que eu preciso. Eu, duplicado, tem o elemento defensivo, que é a regeneração. Já não, deixa eu confirmar também, já agora, se é mais alguma coisa. Ah, e a ira. Fica insuperável e mais poder. Reduz o poder do oponente de golpes. Pensando. O Wiccan para mim já é forte. Em último caso, posso usar a gema. Né? E o CS4 é o campeão com mais vida do torneio. Na base. Nem fatorizando a regeneração dele. É o campeão com mais vida do torneio neste momento. Até vou confirmar esse ponto. Mas a última vez que eu vi, ele era o campeão com mais vida. Continua o campeão com mais vida. O segundo lugar é o Hug. E o terceiro lugar é o Rintra. Empatado com o Hug, por acaso. Mas ele é o campeão com mais vida do jogo. Portanto, por mais que eu goste do Icano e que gostasse de ele estar despertado, vamos para o CS4. Vamos só aqui notar também. Dois novos. É valeu a pena. Não, não é isto. Mas pô, de volta à música. Agora temos que ir pensar no cristal de junção do abismo. Temos que ir pensar no junção do abismo. CS4 e ossos cruzados. Para as nossas duas escolhas dos estrelas. Puta defensor na. Estaram. Regeneração. Regeneração. Se não conseguirem impedir, nunca mais o matam. Especialmente sendo rank 4. É do crime para rank 3, porém ele não está duplicado. Val. Estar duplicado acelera tudo nele. Ele tem basicamente a sua rotação de construir até ao dano. Até à fase de sobrecarga dele. E depois volta atrás. Estando duplicado, começas isso mais rápido e quando sais de uma explosão para outra. Tens que reconstruir tudo. Também é menos. Portanto, em vez de ser assim, um vale, assim, acaba por ser é tipo semelhante a tu sobes muito mais cedo, porque consegues a construção mais rápido, e quando desces, não desces tanto. Portanto, são tipo montes mais pequenininhos. Já abrimos os de cavaleiro. Calhou 3 e 4 estrelas. E os de cavaleiro normais foi 3 também. Agora, malta, vamos abrir aqui o documentozinho e eu vou estar aqui a mostrar-vos como é que está a minha situação e vamos atualizar com os novos campeões que calharam entretanto. Só por aqui no modo estúdio.
E é para vocês terem uma noção. Eu estou a pedir mais opiniões também, mas para vocês terem uma noção de como é que é a minha situação neste momento. Está aqui. Portanto, vamos ter que atualizar com os campeões que calharam entretanto. Mas esta é, se calhar é melhor pôr aí a câmara do outro lado. Peraí, lá. Assim, é melhor daquele lado. Pronto. Sim, compensa sem duplicar. Se tiver duplicado ainda é melhor. Mas mesmo sem estar, vale a pena. Portanto, os campeões que calharam aqui. Vamos ter que atualizar aqui bastantes coisas. Bastantes coisas mesmo. Olha para a quantidade. Jesus. Por exemplo, na parte dos científicos, calhou-nos o capitão. Calhou-nos já o capitão. E calhou-nos o abominável, mas isso não está aqui. Depois, na classe de habilidade, calhou o Chong, o Ossos Cruzados e Valkyrie. Foi uma classe que beneficiou imenso disto. Quem não está a atualizar a. Quem não está a atualizar? Oh. Então, a formatação condicional, onde é que está? Onde é que... está assim? L3 até o... What the heck? Que raio? Não, não é! Inspeção! Show! É isso. Pronto. Esta classe beneficiou de três grandes novos nomes para aqui. O Chong, Valkyrie e Ossos Cruzados. Tem nomes que ainda faltam. Por exemplo, tenho aqui não tem, não tem e 5 estrelas. É literalmente a descrição que é se tenho 6 estrelas, se não tenho 6 estrelas nem 5 estrelas, ou se pelo menos tenho 5 estrelas subido. E por exemplo, aqui eles foi algum grande benefício. Nos mutantes tivemos nada. Nos mutantes não mudou nada. Depois, nos tecnológicos, que está aqui em baixo, tivemos a adição do Howard, que não tinha também, portanto vale muito a pena. E do Dr. Rock não está aqui. E depois, na parte dos cósmicos, tivemos a adição da Angela e o resto não importa. E o resto não importa. No lado dos místicos, tivemos a adição do Wongers. Está aqui. Como é que aqui? O Rude. Afinal, tinha esqueci-me. Sasquatch. E tá. Portanto, os místicos, literalmente, falta muito pouco dos nomes. Olha para isto: falta Rintra, Simbionte, Magia, Fanático, Mojo e Ebony Maw. E Mojo, Magia e Ebony Maw têm 5 estrelas. Portanto, realmente faltam-me 3 místicos. É quase mais completa. Agora eu precisava era também atualizar aqui deste lado que eu tinha-me esquecido, porque isto é a versão inglesa. Tinha-me esquecido daqui. Deixa eu só pôr aqui tudo, que é para também pedir as opiniões, mas. Meu Deus! Também tenho que ir alterar aqui as regras outra vez da formatação condicional. Porque aqui está assim. L6. Não, é o 3 até T18. Pronto. E científico foi o senhor capitão. Pronto, agora sim. Pronto. Esta é a minha situação neste momento. Até vou só mudar outra vez para o português para vocês verem. Pronto. Isto é a minha situação. Por isso é que eu estou a pensar em ir para o científico. Só para ver também aqui o chat. Compensa mais o Nimrod ou o Chong? Nimrod se não tiveres opção para mutantes, por exemplo. Porque o Chong, para mim, era o que eu focava mais. Mas Nimrod se não tiveres nenhuma opção para mutantes, o Enzão. E seja bem-vindo também aqui à live. Eu nos dois cristais nexos vejo escolhi dois. What?
Quantas opções é que tu tinhas, Watson? Vai numa habilidade, você pode pegar 4 grandes campeões: Nick, Kingpin, Toperit, Monkey. Não tem gema para o Nick. Bem visto também, bem visto. Científico tem como pegar o antigo. Para mim é mesmo isso, tipo, a classe científica em si é que está mais fraca neste momento. Por exemplo, o Rei do Crime é giro. Gata Negra também seria giro. Mas neste momento, por exemplo, científicos. Supervisor tenho 5 e Abominável tenho 5. Mas não tenho um Vácuo, não tenho um Escorpião, não tenho um Senhor Fantástico, que na altura troquei para escolher a Mulher Hulk. Não tenho um Tocha, mas o Tocha não é assim tanta prioridade neste momento. Não tenho um Joe Fixit. Não tenho tipo mais variedade nos científicos. Por exemplo, Capitão consegui agora. Fixe, mas convém níveis. Hulk, tanque. Hulk. Mulher Hulk é tanque, sim, mas coisa tanque. Homem-Formiga, imune a bónus. Titânio, imune a bónus. Só não está ali porque eu já tenho, basicamente. E não está no básico. Miles, tenho. É mais quirky. E o Aranha 2099 é de inverter poder e também imune a bónus. Portanto, eu neste momento tenho três opções que não têm bónus mesmo. Que é o Formiga, é o Aranha e é a Titânia que não está ali porque ela não está no básico neste momento. Porque eu já a tenho, só não está ali mesmo por causa disso. Semelhante, por exemplo, porque é que o Homem de Ferro Infame não está ali e o Mercúrio estava ali por causa da ideia de se eu abrir dia 27. O Mercúrio ainda não está no básico, por isso é que eu estava mesmo a explicar isso. Não, só é um mesmo. O de junção do abismo é só um. O de junção normal foi o que nós acabámos de abrir dois. Estou com essas dúvidas neste momento, segundo o meu científico. Mística está fora de questão. Máximo era o cósmico para tentar caçar um Hawkwing ou um Herpes. Neste momento seria isso. Vamos tirar daqui outra vez o jogo. O jogo. Neste caso é o Google. E voltar para aqui. Não sei agora. Com receio, estou com muito receio agora. Estou a fazer aqui uma. Eu já estou a ficar a ferver. Eu já estou a ficar a ferver. Porquê é que o Thor está nas tendências? Tanta coisa nas tendências que até faz sentido. Porquê é que o Thor está nas tendências? Ir a fundo. Respirar. Pois científico é o que tem mais lógica. Tinha visto. Diabo e Cânivo do. Voodoo do Picado valeria a pena. Diabo, mais para quem usa Cidas. Não sei se tu usas, Arthur. O Icano, se não tiveres nenhuma opção de neutralizar. O Voodoo, mesmo passado tanto tempo, ainda é muito bom. Muito bom mesmo. Mas Diabo tem mais coisas para fazer e o Icano tem o neutralizar, por exemplo. A questão chata só serve para ataque. Melhor habilidade pega o Kingpin, Nick. Pode ir para o ataque e defesa. Do que imortal os dois. Também, bem visto. Minha proteção tiver. Verdade, lá está. O Marco aí tem razão, sim.
Pega um bocadinho do vácuo, basicamente. Estou com medo. Estou com medo. E, pois, exato, Arthur. Para mim, eu acho que é os científicos. Que eu, se eu mostrar aqui, olhem, por exemplo, mesmo mostrando a conta em si, místicos, acho que estou mais que servido. Maga, Chaves, Wicano, Doom, isto é só 6 estrelas. Dragão, Diabo, Tigresa Acorde Despertada, Quero, Longshot, Voodoo por Despertar, Vozes em Jane Foster, Hood, Wongers, Motoqueiro, Mephisto, Morningstar, Sasquatch, Doutor Estranho e depois a Feiticeira. Tecnológico, Nimrod, O Homem de Ferro está à espera da melhoria, Psycho foi porque quis, Justiceiro ainda é bom, Guilhotina. Mistério. Aqui falta mais subir os campeões, mas já os tenho. E, por exemplo, a Guilhotina e o Cubaçar tenho 5 estrelas também. O Aranha, Stark, Dr. Octopus, Sentinela, o Rocky, o Cubaster, não falava daquele. Senhor das Estrelas, Howard agora, que sem dúvida alguma vai ser subido. Depois de tanto tempo, acho que vai ser mesmo o tecnológico que eu vou subir. Porque, por exemplo, o Cubaster e Guilhotina tenho 5 estrelas. E Howard é forte para caraças. Depois, Mutante. São poucos, mas bons. Kitty, Tempestade, Conflito, Magneto Acorde Despertar, Dinastia X, Namor por despertar, Professor X, Havok e pronto. O único grande mutante que falta é literalmente só o Apocalipse, porque o Arcanjo e Bispo têm 5 estrelas. E o Colosso é a mesma coisa. Pois, cósmicos. O que falta mais é Hércules e Hulkling. Porque Motoqueiro, Galan, Gamora, Medusa, Arcos, Duende Vermelho. Gore, Icarus, agora depois Angela, Capitã Marvel filme, o Thor que até é bom, o Groot, e depois é isso. Debilidade, Blade, Karnak, Thor, Falcão, Daredevil, Pantera Negra, Origem Letal, Jabari, Gwen, Porco, Aegon à espera, desde o início. E depois ali, Elsa, Chong, Ossos Cruzados e Valkyria. Foi de longe a classe que mais beneficiou de toda a abertura. Por isso é que eu também estou a pensar em não ir para a habilidade, porque depois já tenho três opções que quero subir. Quer subir a Valkyria, quer subir o Ossos Cruzados e quer subir o Chong. Prioridade para a Valkyria. Porque o Ossos Cruzados é bom, mas é estressante. E a Valkyria é completamente diferente. E o Chong tem 5 estrelas. Depois vamos para a última, que é científicos. Aranha, Coisa, Titânia. Podem todos subir para rank 4. Mulher Hulk, Ragnarok foi duplicado, Jaqueta, ok, Miles, ok, Hulk, Aranha, melhorado futuramente, está aqui, agora fico feliz de o ter, o Formiga, Capitão conseguido agora, Vigilante está à espera também de uma melhoria, Capitão clássico, Abominável. Agora dali da listagem abaixo, Abominável Imortal, 5 estrelas, Anti-Venom, nada, Escorpião, nada, Gwen, 5 estrelas, Hulk, nada, mas vai ser melhorado. Hulk Imortal, nada. Hulk Vermelho, 5 estrelas. Jessica Jones, conseguimos agora 5 estrelas. E não é dali do Cristal de Junção que vamos conseguir. Joe Fixit, seria fixe. Mancha, ainda não está lá. Mercúrio, ainda não está lá. Supervisor, 5. Tocha, 5. Porca-Aranha, 5. Senhor Fantástico, não tenho. Senhor Negativo, 5. Vácuo, não tenho subido. E Vespa, não tenho subido. Seria até co-científico. Consigo ver por acaso. Consigo ver. Seja bem-vindo, Adriano. Estamos neste momento na escolha muito decisiva de qual é que vai ser a classe do abismo. Já abrimos tudo o resto. E boa noite também, Ícaro. Tipo, por exemplo, o Hulk Imortal, eu já vi muitas pessoas a falar bem. O medo dele é sempre a vida, mas ele tem um sistema de imortalidade que é interessante. O Hulk vai ser melhorado. Imaginem, cai um cristal tão mau que a melhor opção é o Hulk e eu escolho o Hulk. Seria giro. Porque não sabemos ainda como é que vai ser a melhoria. Mesma coisa para o Aranha. E o resto acho que tudo nós sabemos. Já sabemos do Gore, já sabemos das Chaves, do Homem de Ferro. Acho que é isso, porque depois a partir daí foi o Hulk e o Aranha, e esse é que não sabemos ainda nada. Acho que é isso.
E o Pantera que está no ímpeto sem melhorado. Ai, meu Fred. Dar dá, mas tínhamos que esperar muitos meses. Porque eu ainda nem sequer está na beta. Portanto, seria para aí uns 3 meses. Mas dos cósmicos, espera aí. Neste momento o que falta mais é o Hércules e o Hawkwing. Porque tenho o Motoker, tenho o Galan, tenho a Gamora, tenho o Gorr, tenho o Hyperion. Só não está em subido. Porque tenho o de 5. E agora tenho a Angela, por exemplo, que também quer subir. Por exemplo, também está ali o Caleb Obsidian, o Canhão de Vidro. Está o Arcos, que eu gosto bastante, a Medusa também, Duende Vermelho também. Pois é, que ainda não está na beta. Por exemplo, a melhoria do Homem de Ferro foi a primeira de todas. Possivelmente vem em janeiro ou fevereiro para o jogo. Depois é a Chaves e o Gorr, que ou será então fevereiro, logo a seguir, ou se for a outra atrasada, março. E depois a do Hulk, ainda nem sequer está em beta, mas seria ou março ou abril. Cosmic talvez seja melhor. É que tipo a classe já não está maio. Por exemplo, anda a gostar muito do Galan. Por isso é que eu desisti um pouco da Cósmica. Porque o Galan para mim está-me a servir exatamente como um Hércules. Dano extremamente rápido, muito seguro de usar e super resistente. Nem precisa de imortalidade porque o Galan é super resistente. Mas estou com esse medo. Neste momento estou com esse medo para caraças. Exatamente, Alexandre, exatamente. Tipo, de todos os cosmos que eu não tenho, pode vir, por exemplo, pensando nas piores opções, pode vir Nova, pode vir Ronan, pode vir um Venom Pato, pode vir um Venom Pooh, é que não seria mau, sim. Podia vir um Raio Negro que convinha depois de sinergias e para isso eu tenho uma Gamora, por exemplo. Corvos não gosto de nada. Terrax tenho de 5, Cersei também seria fixe. Porque eu de certa forma tenho é outros. Porque, por exemplo, ah, isto aqui é pouca, pode calhar um bom. Mas depois, por exemplo, outros maus que eu tenho cósmicos. Pode vir uma Capitã Marvel, pode vir um Drax, pode vir um Homem de Ferro Superior, pode vir um Groot, pode vir o Thor, que é mais ou menos, pode vir um Andarilho. Ó, deixa só ver. 1, 2, 3, 4, 5. Quadrilho. Miss Marvel 6, Aranha Simbionte 7, Heimdall 8, Campeão do Universo 9, Mi Fênix 10. Científicos pode acontecer também a mesma coisa. Não quer dizer que não aconteça. Pode ser, por exemplo, Luke Cage 1, Vigilante 2, Capitão América 3, Abominável 4, outro Capitão América 5, Electro 6, MODOK 7, Rhino 8, Vespa 9, e depois tem que subir outra vez aqui para cima. Vi mais níveis para a jaqueta, por exemplo. Ou o Ragnarok, 10. Galen é melhor que tanto, sem dúvida. Usei na altura com o Odin. Com o Odin ele é muito bom. O Odin é muito bom. E tem tido amor de sinergias também. Eu não sei se vou cumprir. Não, o clássico não vai ser melhorado. É o Aranha e o Hulk. Não sei se vou cumprir, mas pelo menos para saber como é que é a vossa opinião. Estou a ficar sem bateria da Wii. Mas também já não está aqui a fazer nada. Cósmico Científico. Pelo menos para saber o que é que vocês acham. Porque estamos com 2 horas de live e ainda não escolhi. Pois para mim o Cósmico é uma classe que já está muito boa. Semelhante aos Místicos, a classe está excelente. Eu tenho neste momento. Estou satisfeito com o Galã, com o Motoqueiro.
Temos que ver a melhoria do gore. Oh, está muito equilibrado. 7-7. Nesse mês de dezembro eu tirei motoqueiro, galã, macaco, ghost, negativo e capitão Marvel. Motoqueiro. Acabei de subir para rank 3. Faz muito bem, Adrián. Tudo excelentes. Tudo excelentes daí. Olha o científico a dar a voltinha com um voto. Temos 75. Eu ia ver quantas pessoas é que estavam a ver para dizer para votarem. E de repente eu olho. Temos 75 pessoas a ver. Vi 90! Acho que nem na eternidade tivemos tanta gente. E a votação está empatada outra vez. Exato. Para mim, eu acho que é isso sim mesmo, Vinícius. Só que a malta está mesmo muito dividida. Agora está outra vez o Cósmico à frente. Porque para mim os cosmos já estão bons. Entretanto, vejo se não está aqui mais nada esquecido. Nos dias-me escolher. Porque eu estou com muito medo. Estou mesmo com muito medo. Boa noite, Fábio. E boa noite, Eric. Oh, e obrigado também. Estamos num momento de tensão neste momento, que é escolher a classe do Junção do Abismo. Isto não há mais nada aqui. Isto não há. Daqui. Depois, para terminar, temos as relíquias. Depois de abrir isso. Olha, até temos um cristal, mas isso esperamos depois. Neste momento não sei, Evandro. Pode ser que seja uma opção que calhe do Junção. Olha, boa, boa, Arsene. Por acaso eu usei foi o meu Terrax na missão final, porque era quebras de armadura. Em todos é. Só voltando no Cosmic por causa do Hércules. É que a malta neste momento está mais para o cósmico, mas eu estou mesmo a pensar em ir para o científico. Mas não esperava que fosse assim tão dividido. A classe científica acho que foi brilhou mais em termos de novidades este ano. Eu já tenho o Gão, então me diverti bastante com ele. Eu já fui por muito tempo para o cósmico, durante a eternidade. E nunca tive sorte. Vamos terminar a votação e eu vou para o científico na mesma. E seja bem-vindo, Alex. Eu diria Fury, porque o Hércules depois tens imortalidade, mas é muito pouco tempo. Vou para científico. Eu sei que a votação venceu o cósmico, era mesmo mais para saber. Não é daqui. Para saber o que é que vocês achavam, mas eu vou para científico. Selecionar. E vamos pela segunda vez, porque a última foi quando eu tive que escolher entre Mulher Hulk, Vácuo e Senhor Fantástico. Científico. Espero não me arrepender. Eu sei que a votação venceu o cósmico, mas espero não me arrepender. Isto vamos vê-lo todos ao mesmo tempo. Vamos todos ver. Agora está de onde? Está do básico? Está daqui? É que tá. Vamos todos ver ao mesmo tempo. Imortalidade do que imortal. Era por causa do Alex que estava a perguntar. Ou do AOS. O Hércules tem imortalidade por muito pouco tempo. No culminar de 2 horas de live.
O culminar de um evento dos presentes e o culminar de um ano incrível, por aqui pelo menos. Tem que ser. Não é rodar. E aí rodar. É pop. Porque senão dá o bug. Nem sei. Eu nem sei, mas tem que ser. Vamos aqui há 2 horas. Não quer tirar o dedo. Vamos tirar o dedo. O que é que vai? O que é que vai? Nem quer carregar. Nem quer carregar. Então está.2022 termina com mais um sistema de junção do abismo, algo que eu ainda nem sequer fiz, nem toquei no labirinto. E a primeira vez que eu tenho acesso a um cristal desses é um desastre. Vamos tirar print. Vamos pôr a música de volta. Não sei o que escolher, Marco. Não sei o que escolher. Long shot é bom, Breno. Tudo o que é bónus eu como tudo com o segundo especial. É aquele tipo de místico, tipo Morningstar, que o segundo especial queima todos os bónus. Temos Capitão da Guerra Infinita. Guerra Infinita. Quem me dera era despertar. Da Segunda Guerra Mundial, novo. Aranha despertar. O Cage despertar. Coisa despertar que seria bom para as incursões, mas eu mal toco. Hulk nível já foi há bocadinho. Gwen novo. Electro novo. E Vaco, que eu tive que desistir da outra vez. Que eu acabei de mencionar. E depois é níveis para o Miles ou para a jaqueta. Opções que vou já descartar: jaqueta, Miles, Electro, Hulk. E o Cage e Capitão América. Portanto, sobra o Aranha, sobra o Coisa, sobra a Gwen. E sobre o vácuo. Quatro opções. O Mike sugere o Aranha, por exemplo. O 2029. Por exemplo, como o Mark também diz.
Sim, o Hulk não é inútil, mas a parte despertada não é bom. Tipo, a parte despertada é o instrutível. E eu não vou estar a usar um abismo para despertar um Luke Cage 6. A parte do despertar não vou usar todo o abismo. Também não vou gastar só para o campo de combate, o Electro. Exatamente, pensar no futuro. Por isso é que eu estou a dizer, é das quatro opções. É o Aranha, despertar porque ajuda com as habitações dele ficarem quando der a parte de estourar. O Coisa, que ainda é mais resistente. Gwen, que ainda assim é boa. Tem sinergias para ajudar a construção dela. E tem uma entidão. É tipo uma mulher Hulk, nesse sentido. E Vaku. É um campeão que o Simula gosta bastante. Demora muito a conseguir as coisas que consegue, mas depois de conseguir, tem dano passivo, basicamente, sem fazer nada. E tipo, em termos de campeão, é o mais único daqui. Por mais que todos, de certa forma, são diferentes. Por exemplo, o Aranha é com uma adaptações até estourar. O Coisa é parar até ter dano bruto num segundo especial. A Gwen é construir primeiros especiais até depois ter um grande segundo especial ou um terceiro. Mas em termos de tipo de demora, Gwen e Vax são semelhantes. O Coisa demora pouco e o Aranha demora pouco. Teixeira também diz o Aranha. O Mike diz o Aranha. O Mark diz o Aranha. Teixeira diz o Aranha. Eu pelo menos quero saber mesmo. Eu, novamente, isto é uma sondagem mais para ver o que vocês acham do que para fazer a escolha. Mas pelo menos para saber a opção. Nova coisa. Gwen. E Vácuo. Mas para vocês verem também. Pois o coisa é para a defesa. Deixa só cá ver no caso do coisa o que é exatamente. Eu sei que é a parte da resistência dele, do proteção. Quando esta habilidade termina de carregar o pesado, entra em recarga e não pode ser reativada. Espírito Indestrutível também será ativado quando o coisa for atordoado. Espírito Indestrutível também vai se ativar quando o oponente causa 300% ou mais da avaliação de ataque com um golpe básico ou 300% ou mais do ataque com um acerto especial. Ativação ignora a recarga e tem uma proteção nos próximos 5 segundos, reduzindo em 20%, mais um por cada cúmulo de pedra, ou seja, pode reduzir até 40, ou se tiver duplicado ao máximo, pode reduzir até 100. Só que eu não faço muito incursões, eu nunca, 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 nunca cheguei sequer perto daquelas salas de topo. Nunca mesmo. Acho que só cheguei ao início das salas 10. Acho que até foi na zona 7, ou no setor 7 e não no setor 8. Quero que é uma mensagem de coisa. Portanto, a coisa sempre útil. Ninguém vota na Gwen. Está o Aranha à frente. Votem à vontade, malta. Não posso opinar, pois não tá. Pois, ok, percebo, percebo. Só vale mais a pena ampliar o. Seu pool de científicos, pois tens poucos. Duplicar só manteria esse pool. Verdade. Não, é, mas não sabia como reagir, não é bem triste. Mas não esperava. A questão é que também tivemos muita sorte ao longo da abertura, portanto. É normal não ser assim tão. Não ser assim tão bom com umas boas aspas aqui o do abismo. Sim, o Aranha já vai sem duplicar.
se fosse pelos novos, era o vácuo, muito possivelmente. O Gwen, por exemplo, eu tenho de 5. Mas o vácuo nem sequer tenho de 5. Tenho pedras também para o Void. Mas o Void seria também preciso despertar. Tenho aquelas gemas, calharam, mas. Sim, pedras tenho. Por isso é que eu estou nessa dúvida. Tipo, o melhor daqui é sem dúvida o aranha. O que é? Só que pela ideia de ser pois o vácuo também teria que despertar, sim. Mas a ideia é essa de, se for mesmo pelo melhor campeão daqui é o aranha. Como está, das opções todas aqui é o melhor. Porque é despertar algo que já tenho. E ele ganha mais benefícios. Mas foi pela ideia que eu vim para aqui que é aumentar a minha classe científica. Não é o aranha que eu escolho. Tem que ser um daqui dos novos. Gwen ou Vácuo. Porque é o Electro não. Eu estou com medo neste momento. Por exemplo, o Aranha está a rank 3, o Coisa está a 3 ou a 2. Mas já está, essa ideia de aproveitar isto para aumentar a minha galeria de científicos, basicamente. Também vou pensar no vácuo por causa disso. De ser o ser expandir. Só que dá um medo. Dá um medo ainda. Sim, também vai. Por acaso ainda não vimos é quantos é que eu tenho. 7 estrelas. Não sabemos quanto tempo é que ainda vai demorar até vir os 7 estrelas, mas pelo menos para termos uma noção. E agora também estou a pensar noutra coisa. O aranha em si já é bom para parar, por exemplo, a cura. Certo? Estar duplicado ainda ajudaria mais. Ele tem tudo isso na base. O que ajudaria era a refrescar e eu já gosto dele sem estar despertado. E eu ainda não tenho. Lá está, nenhum anti-venom. O jaqueta não está subido. E só é mais chato para a defesa do campo de combate. Ou muito específico no ataque do campo de combate. Já o tenho e já está com níveis, etc. Portanto, não seria nisso. Mas no caso do vácuo, seria bom para grandes regenerações. Sim, isso também é verdade, Marco. Então é curioso para saber quantos fragmentos é que eu já tenho depois disto tudo. Mas eu acho que apesar de tudo. Eu vou para o vácuo por causa disso. Não tenho um anti-venom para impedir curas, por exemplo. Não tenho um senhor negativo, 6 estrelas, por exemplo. E não tenho o supervisor, não tenho o escorpião, que não vieram aqui. Temos sempre mais formas de conseguir agora 6 estrelas a partir de ser exemplar. Temos o possível presente da manhã, que talvez faça live ou não, por exemplo, para abrir também, se for algo interessante para abrir. Pode ser que eu faça uma mini live, que não será perto das 2h30 que está a ser hoje. Será nas horas normais, portanto no Brasil é às 3 e cá em Portugal é às 6. Parabéns, Júlio! Parabéns pelo Hércules! No caso do duplicar, pelo menos consegues imortalidade e depois se tiveres pedras podes aumentar a duração. Por exemplo, e o supervisor rank 4. Eu tenho 5 estrelas e adoro. E era um dos campeões que eu queria que calhasse aqui. Cyber Weekend deu presente legal, por exemplo. Exato, exato. Bem visto, Marco. Tanto certeza que vai ser algo grande. Sim, Adrian. Basicamente, se tu queres dano só,
É primeiro especial o oponente a segurar bloqueio. A estratégia que tu fazes para o oponente segurar bloqueio é antes de tu usares o primeiro ou o segundo especial, dares um segundinho mal terminas o teu combo, que é para o oponente, na maior parte dos casos, vai segurar bloqueio. Que é aquela ideia de tipo, então, mas como é que o oponente segurou bloqueio? Porquê? Porque tu demoraste um segundo a mais para fazer, por exemplo, um especial. Usas essa mesma coisa a teu favor quando é com o Buster, que é faz o combo mais lento. Para depois, quando é o último golpe, esperas só um segundinho. Convém o oponente não ter poder. Ou pelo menos estar já a segurar bloqueio. E usas o teu primeiro para pôr um outro doamento de quebra de armadura e choques com pesado na parede. Ou o segundo, que drenas e bloqueias o poder deles e depois pesares na parede. Eu acho que vou para o vácuo. Mas vou para o vácuo. Expandir os científicos e não só necessariamente melhorar os que já tenho. A ideia deste que estava era mesmo essa: novos científicos e não a ideia de, ok, posso apenas aqui duplicar um que já tenho. E o Aranha é bom sim, isso seria melhor com isso e futuramente posso sempre também despertar de outra forma. A única coisa que tira do Aranha é literalmente ele demorar mais tempo a construir. Ou perder mais entre cada construção. Vácuo. E está eu. Exatamente, se for muito melhor, duplicamos com pedra. E seja bem-vindo, Logan. Acabou por si mesmo. Acabou mesmo por ser o Vácuo. Vaco, o último campeão da noite. O campeão número 143 da conta. 143. Sim, podia ter sido pior. Podia ter sido, sem dúvida, pior. Mesmo assim, teve mais campeões piores do que eu esperava. Mas agora falta só para terminar as relíquiazinhas. Também será importante. E, por exemplo, já agora, algo que ainda não vimos foi isto, dos fragmentos de 7 estrelas. A caminho de meio. Ok. Já veio ruim, não escolheu o vácuo. Sim. Estamos a caminho de meio. Ok. Não é mau. E o que eu estava a dizer das pedras, 5 estrelas, vamos também confirmar antes de abrir as relíquias. Oh, por exemplo, aqui, gema despertar. Temos duas neste momento. Pedras 6. Ó. Oh. Pedras 6, temos 100 mais 10 no estoque e temos 13 de mais 5. Além de cristais que eu tenho aqui ainda por abrir. Não é daqui. Onde é que estão os cristais das pedras? Oi, já passei. Ó, oh, 271. 271 cristais. Portanto, pedras não me faltam. Tenho que usar nos próximos dias, pelo menos porque algumas estão aqui quase a expirar. Se eu vier aqui. Queres ver que é já agora? Não. Por acaso é alfas. Alfa posso vender. Deixa eu vir aqui aos itens. Olhem aqui. Daqui 4 dias algumas vão expirar. Essas 10. E olha, até está uma daquelas 3. Portanto, eu pelo menos vou usar algumas. Tenho que ver depois em quem. Mas vou ter que usar. Ganhei outra arma China conta secundária. Parabéns, Fábio. Todos os meus vieram memes. Escolhi a classe tecnológica e o melhor foi o Centurião. Centurião não é mau. Não é mau. Novamente, podia ser pior. Centurião é só um pouco também estressante de usar. Mas ele consegue ser bom. Agora, para terminar esta noite louca de cristais, estamos aqui há 3, há 2 horas e meia. Se irá ao Omega Ray já sabe o que fazer. Eu não uso muitas seedas. Porque se usasse seria bom. Deixa eu só parar aqui a votação. Acho que o presente vai ser melhor que. Vai, vai. Tendo em conta que é presente Natal, não me admiraria de acontecer, mas estou reticente de ser outro do abismo. Pelo menos 6 estrelas de junção para exemplar? Acredito que sim. Talvez de classe. E muito, talvez seja do abismo. Muito. Muita exceção. Portanto, para terminar, temos as relíquias. Algo que ainda é mais meme, neste momento. Mas o que é importante é que uma delas é 5 estrelas. Será a minha primeira relíquia 5 estrelas da conta.
Quando foi a beta, nós testámos 6. Já testámos aqui no canal 3 e 4 estrelas no passado. A melhor até agora para mim foi o Homem-Formiga, o Porco-Aranha. Depois calhou-nos o Venom, depois calhou-nos o Visão. 4 estrelas. Vamos ter uma 3, uma 4 e uma 5. Vamos abrir por ordem. Depois de ter calhado 3 fanáticos na 3 estrelas, vamos ver. Por exemplo, na conta secundária calhou-me o Hulk, que seria excelente para o Supervisor 5 estrelas. Olha! Wolverine de regeneração. Posso pôr no Bispo. Porque, se bem me lembro, ele é regeneração também. Portanto, ok. Posso pôr no Bispo, por exemplo. Interessante. Agora, 4 estrelas. Vamos ver daqui. Daqui poderia ser, por exemplo, uma Tempestade, um Soldado Invernal, um Hulkbuster, por exemplo. Ou o Fanático, pelo menos subia já para 4. Ou o Hulk, lá está. Oi? Ou a Pantera? Pantera! Posso usar no próprio Pantera? Ok. Estamos bem. Música? Música tem. Música tem uma data de pausa. Até. Soldado Invernal é boa para uma Elsa, boa para uma Misty, para incinerares e ondas de frio. Nesses sentidos, por exemplo, acho que para o espancador também daria por causa do incinerar, por exemplo. Mas agora, Relíquia 5 estrelas. A primeira da conta. Não sei o que é que vai calhar daqui, mas é a primeira 5 estrelas. Dá algum medo do que é que vai calhar. Porque isto pode ser o início de ter uma relíquia muito, muito boa, já que é 5. 5 estrelas têm acesso às duas habilidades ao mesmo tempo. A habilidade só que adiciona ao que já existe e a habilidade que adiciona realmente uma nova habilidade. Não, neste caso seria era para a classe da habilidade em si também, Icar. As relíquias dão para a própria classe só. Deixar rodar até ao fim. Pode ser um Hulk, por exemplo. Pode ser uma feiticeira, porque a minha neste momento é 3 estrelas. Vamos ver. Está a parar sozinha. A primeira relíquia 5 estrelas vai ser o Formiga. Subimos o Formiga de 4 para 5. Ok. Eu bem disse que era a melhor até agora. Agora subi para 5. Ok. Eu preferia que fosse uma que não tivesse sequer neste momento. Mas Relíquia do Formiga não é uma má forma. Ou, por exemplo, em relação ao prestígio já é excelente. É melhor. Apenas não é tão boa como o Formiga 4 e o Visão 4 porque eles estão subidos. No caso dele ainda não está subido. Mas, por exemplo, em vez de ser um ferrão poderoso de 13%, passa a ser um ferrão poderoso de 23%. E ainda nem sequer está subido. Portanto, já é quase o dobro na base. Vamos aprimorar. Não é aprimorar aqui. Inserir a runa do provocar. Que esta é a melhor parte desta relíquia. É ter um provocar graças a ela. Aprimorar o espaço. Ok, tenho aqui brasas das básicas. Tenho que ir buscar mais. Dá para vir por aqui. Olha, dá para vir por aqui. Por acaso não tinha ainda reparado. Tenho mais. Não tenho mais, pensava que tinha mais. Então só tenho místicas. Ah. Tenho místicas. Exatamente. Pensava que tinha mais. Mas pronto, para mexer com o nível 7. Mas devo ter no. Por aqui. Nesta parte das recompensas. Ó, está aqui uma 10 mil, por exemplo. Mas está. E depois os 3 das pequenas. Pronto. Fica já este provocar mais forte. Formiga nunca. Exatamente. Minha relíquia 5 veio o Wolverine. Em quem é que usaste já agora, Jutazinho? Basicamente, eu tenho um vídeo dedicado a isso, mas isto que eu estou a mostrar aqui das brasas é o ISO 8 das relíquias. Consegues também ao duplicar relíquias e agora faz parte das recompensas dos eventos solo. Por exemplo, por ser aquela 10 mil, por exemplo, que eu coletei e fui de lá. Estas místicas que eu tenho todas foi ter calhado e duplicado 3 vezes o fanático. Ora daqui, aumenta a potência do ferrão, aumenta a duração do ferrão ou reduz o dano dos especiais. Prefiro a duração.
Inserir. O aprimorar é que não tenho já mais. Pelo menos que tenha aqui no inventário mais alguma recompensa do solo. Olha, por exemplo, tenho aqui isto, mas isto é só de catalisadores, entre aspas, delas, que são as vigas. Deixa eu ver se há mais aqui alguma brasa. Olha, está aqui uma das pequenas. Se calhar não tenho mais nada. Se calhar não tenho mais nada. Ah, está aqui mais uma. Tenho que ir outra vez. Vamos de volta. Olha, está aqui. Olha, por exemplo, ainda tenho aqui do campo de combate, que é mais metade. Mais metade, não. Um quarto do básico e do alfa. Está aqui outra brasa. Tenho que ir tudo outra vez. Se posso coletar das grandes, coleto das grandes. Que é melhor. Será que já tenho. Já gastei tudo? Isto agora foi para cima ou não? Deve ter sido para cima. O que é que foste para cima? Coletei sem querer, se calhar, alguma. Uma das recompensas. Olha, até tinha aqui uma data de. Olha, tem um presente. Aqui as glórias. Pronto, agora é que já não tenho mais nada. Olha, dá para pôr nível 6. Boa. Portanto, neste momento, se eu agora voltar atrás, esta relíquia tem 365 e aumentou o meu prestígio da conta acima já de uns bons 12 mil. 12, 1, 2, 3. Eu agora para. Deixa eu só comparar para vocês verem. Aqui, 23 mil e depois contra os 13 mil. E tem acesso às duas coisas. Por exemplo, o 4 estrelas só tem acesso à habilidade. Se eu personalizar agora. Está aqui a seleção. E claro que o único campeão que eu tenho aqui subido com ferrões é o Porco-Aranha. Portanto, vai para o Porco-Aranha. Vincular, vincular. Está feito. Portanto, que agora já atualizou o dano. Em vez de ser percentagem, é mesmo o dano. Este ferrão vai dar 600 de dano, que é o ferrão da própria relíquia. E depois tem estas habilidades. Nós adicionamos, por exemplo, aqui o provocar. De 16 segundos, sempre que pomos um ferrão, o que é lindo para o Porco-Aranha. Lindo. Até posso ir mostrar, já mostrei no passado, mas vamos mostrar só mesmo para terminar a live em beleza com o Porco-Aranha. Formigão vai em Vespa, 5, o segundo especial. Escorpião, eu acho que não interage, mas ajuda, porque por exemplo tem o provocar. Não interage diretamente com o ferrão. Aquela habilidade que eu estava a lhe mostrar. Mas, por exemplo, sempre que usarmos a própria relíquia, vai ativar o ferrão do Homem-Formiga, que ativa a habilidade de sempre que há um ferrão pôr o provocar. A no Omega Red 200 RM4. Não percebi bem a frase, Jutazine. No Omega Red 200 RM4. Tens alguma opção melhor para ele? Ou estás sentado, ou basicamente não estás a usá-lo. Ele é muito bom para quem usa Sidas, por exemplo. Que é o do sangramento e veneno, eu é que não gosto de dizer muita palavra. Deixa eu ver. Ou, por exemplo, esta sinergia é boa. Vamos pôr aqui o Python Pool. Esta sinergia é do quê? É mais poder, olha, boa. Ah, estou usando o Omega Red. Ok. Eu, por exemplo, é bom para a autoluta para quem usa Sidas. Por exemplo, funciona quase como o Terrax. Ou como uma Elsa Bloodstone. Gostas dele primeiro tudo? Lucas. Ou Lucas Intes. Ou Lucas Intes. Se puder, digo Lucas. Mas primeiro pergunto se tu gostas mesmo dele. Eu pessoalmente tenho um 6 estrelas, mas raramente o uso. Acabei de ganhar a Valkyria. Valem muito a pena. Valkyria também ganhei aqui, felizmente. Olha, por exemplo, está aqui o provocar. E quero muito subi-la. Muito subi-la. Estamos aqui a ver a relíquia em ação. Ó. Ó, vai na boca que estão.
Ó, duplo provocar. Tá lá. Exato. Ah, não foi tempo. Era pousar o pesado. Já temos os 25. Bora. Eu tenho muito das cargas do porco-aranha. Bora. Ah, come on! Deixa eu expirar. Está a deixá-lo expirar todos. Estão à espera. Goddammit. Experimentamos outra vez a vinda Capitã Marvel. Quando foi o 4 estrelas, consegui fazer uma luta tão limpinha. Foi tão lindo. Agora não lhe apeteceu. Consegui fazer uma luta tão limpinha. Ó. Pronto. Eu disse tão melhor, eu disse tão melhor. Esta relíquia do porco-aranha com o formiga no porco-aranha é muito, muito boa. Com eles juntos, muito mesmo. Vamos meter aqui na Capitã Marvel, ver se temos mais sorte. Isso! Olha lá colaborar. Fazer de ser especial já que tenho o poder. Uso ao pesado. Então, ó. Não querem colaborar hoje? What the heck? Pronto. Vira agora. Vá lá, vá lá. Ah, pronto. Vá lá. Está feito. E ainda podia ter sido melhor. Ainda podia ter sido melhor. 1 minuto e 34. Com 5 estrelas a fazer este tempo. Ainda podia ter sido bem melhor. Mas pronto. É com isto terminamos aqui a livezinha. A live da mega abertura de Natal que demorou quase 3 horas a fazer, mas está feito. Está feito. Quanto ISO 8 é que eu fiquei já agora? Quanto ISO 8 é que eu agora tenho? 1500. Quanto é que é da habilidade? Só 200. Ih, eu queria subir a Valkyria. Ah. Cósmico foi o que ganhou mais, mas mesmo assim 200, 200, quase 200, nem 200.
E básico tem 400. Mas é assim que fizemos aqui mesmo ao final da live. E neste momento, 3 da manhã. Eu não esperava que a live demorasse assim tanto tempo. Mas foi cheia, cheia, cheia de emoções hoje. Cheia mesmo de emoções. Não estava à espera que fosse assim tanto. Conseguimos todos os marcos dos dois eventos. Conseguimos abrir imensos cristais do banquete 41. Ainda vamos conseguir mais alguns grátis até ao final. Dos acólitos e do calendário. Portanto, até ao final do ano temos mais alguns. Possivelmente não abro. Abro só quando chegarem mesmo aqueles do calendário no último dia do evento. E abro nesse último dia. E em teoria convenceria a live também, mas. E é fazer live na altura. Foi bom, mas nem tanto. Eu em si gostei da experiência, acho que isso ainda importa mais, tendo em conta a situação toda. Temos com cada reação que vai ser interessante estar a editar depois. Mas vai ser também interessante a editar ao todo 3 horas de live. Partes é fáceis de cortar, por exemplo, agora isto de estar o porcaranha, não vou estar a mostrar lá. Posso exportar um vídeo sozinho a relíquia, por exemplo, mas. A abertura em si foi cerca de 2 horas e depois foi muito tempo também escolher a classe, escolher que campeão é que eu ia, isso também dá para cortar. Mas as reações são sempre muito divertidas de fazer. De edição. Não sei se irá para este canal, possivelmente sim. E depois há algum momento específico que vai para o canal dos clipes, por exemplo. Exatamente, Quetson. Foi muita gente, portanto eu não vou agradecer toda a gente, se calhar hoje do chat, mas agradeço pelo menos a todos mesmo em si. Um bom Natal a toda a gente, malta tinha falado ou não, todos que estiveram aqui no chat desde o início, malta que chegou mais para o finalzinho, malta que só pôr aqui um bocadinho, todos, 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 todos e todas que estiveram por aqui, muito obrigado por estas 3 horas de live a abrir cristais, a gritar para um ecrã com desenhos interessantes. De um triângulo, ou de uns fragmentos quaisquer, ou de um campeão qualquer. Qualquer momento desta live. E muito obrigado também por este ano. A maior parte, entretanto, já foi embora, porque já deixou de ser os cristais, mas muito obrigado por este ano. Não sei se farei algum vídeo tipo de final de ano, vou fazer o mesmo que faço nos outros anos, ou que fiz nos outros anos, que era editar os melhores momentos num só vídeo, isso não fiz este ano, nem vou fazer. Porque o canal dos clipes transformou-se nisso. Ao longo do ano, exportando momentos engraçados, estão por lá. Portanto, serve exatamente dessa mesma forma. Mas pelo menos agradecer a toda a gente na mesma, por aqui. E depois não sei se foi algum vídeo para me agradecer por este ano, porque este foi um ano enorme. E estamos a caminho de começar 2023 logo em grande, chegando a 4 mil subscritores, por exemplo. Quem diria que neste ano acontecia tanta coisa. Do lado fora do canal aconteceu ainda mais coisas, mas pelo menos na parte positiva aqui este canal não esperava nem perto que chegasse onde chegou. E a minha reação quando eu vi ali que estavam 70 e tal pessoas a ver e depois disseram que estavam 90 foi genuína. Eu sempre sonhei poder fazer assim conteúdo para tantas pessoas, mas sonhar e esperar realmente que acontecesse são coisas diferentes. E digamos que este canal já passou por muita coisa, por muitos obstáculos, e continua a passar. Mas hoje ao jantar, por exemplo, e quando pensava sobre o fórum e o canal em si, as emoções estavam à flor da pele, por exemplo. E portanto, agora esta abertura em si, com as reações de rir e assim, foi uma boa forma de tentar destruir disso. Por exemplo, eu contei noutra live a situação da máquina, hoje estivemos a tratar mais do assunto. Situação da minha mãe também já contei algumas vezes. Situação da comida também já contei algumas vezes. Portanto, quem segue aqui pelas vai fechar mais desse lado pessoal. Só que também parece estranho estar, por exemplo, a repetir, portanto, eu não vou repetir as situações, mas graças a vocês. É que eu ainda estou aqui. Graças a vocês, é que ainda estou a fazer o que gosto e que estou a expandir, fazer mais designs, fazer outros conteúdos fora daqui. E é graças a vocês que o canal está onde está também.
porque se não fossem vocês, por mais que o conteúdo existisse, são vocês que ajudam eu a estar onde está neste momento, por exemplo. Porque poderia fazer o conteúdo que fosse, mas se não houvessem vocês, não era a mesma coisa. É graças à audiência, graças aqui ao chat. Diversos momentos desta live mostraram isso, interação com o chat. Ou como aqui em Portugal a palavra que uso que é a malta. Interação com vocês, com a malta. É que alimentou, por exemplo, estas coisas das lives. Por isso é que eu gosto de fazer lives. Já experimentei os outros conteúdos, mas como ainda não cresci por lá, lives em si ainda é complicado, porque é como se eu estivesse a gravar um vídeo, mas à espera que alguém aparecesse no chat para falar. Não vou desistir também de lá. Espero não ter que desistir também de lá. Espero que isto continue a crescer, continue a poder se transformar no meu trabalho de sonho, de certa forma. Os designs ainda mais. E poder fazer vida disto mesmo. Não só aqui este canal do torneio, mas tudo o resto. Oh Bob, peraí. Bem no finalzinho da live estava assistindo no PC muito show. Obrigado, oh Bob. Depois eu vou dividir a live em capítulos se quiseres ver as partes mais específicas, já que tivemos muitos tempos de pausa. E depois o vídeo editado que eu estava a mencionar. Sejamos água. Exatamente, exatamente, Larson. Há muitas coisas ainda que eu nem sequer ainda aqui mencionei. Umas que toquei levemente noutras alturas. E outras que dão medo se eu mencionar mais, por exemplo. Mas algo, por exemplo, que eu costumo fazer quando é o final do ano, e também já fiz ao longo do ano, é mostrar as estatísticas do canal, mesmo mostrar tudo, até o dinheiro. E eu posso ser que faça isso, nem que seja pelo menos só para agradecer. Mas é estranho fazer um vídeo só tipo de agradecimento. Por isso eu estava a aproveitar aqui o final da live. E muito obrigado ao Bob, que fiz também Natal, Alexandre. Muito obrigado. Podia fazer aqui um discurso muito longo e lamechas, mas não sei se farei vídeo disso, se não farei. Mas obrigado mesmo do fundo do coração. Obrigado a todos. Obrigado por fazerem parte deste reino. Numa pessoa que está aqui no YouTube há tanto tempo. Mas foi aqui no torneio que encontrei literalmente o verdadeiro reino para crescer. De diferentes formas. Algumas mais aprendentes que outras. Mas Feliz Natal para todos. Um abraço enorme para toda a gente que esteve por aqui. Um abraço, Pedro. Um abraço mesmo para tudo. Que tudo bom venha agora em 2023. Para vocês e para quem é próximo de vocês. E aproveitem o Natal. Vai sair pelo menos um clipe no canal dos clipes agora durante o Natal. Ainda vou talvez tentar editar agora durante o Natal a abertura. Mas também vou fazer uns designs, portanto, se não sair vídeos nos próximos dias, talvez só, se calhar amanhã, essa live que eu estava a dizer do Natal, com o presente acabamos, pode ser que seja uma mini live, pelo menos, para abrir esse presente. Porque dá para ter especulação do que é que vai ser o presente, mas só na altura é que iremos saber. Portanto, se houver live, não sei a que hora está, porque amanhã é véspera de Natal. Portanto, eu não vou estar tanto aqui presente. Por isso, se houver, será à noite, bem noite. Se calhar, mesmo horas que esta, por exemplo, foi. Não sei como é a véspera de Natal, não sei como é que vai ser, mas pelo menos eu, se abrir as recompensas desse presente, vai ser em live. Gosto sempre de fazer em live estas aberturas desde que comecei a fazer. Mas depois teremos que ver. Portanto, muito obrigado mesmo a toda a gente que esteve aqui por esta live. Independentemente do tempo, independentemente tenha comentado ou não, como eu gosto sempre de dizer. Só agradecer aqui a parte final. Para o Destruidor de Tronos, estávamos há bocadinho a falar sobre isso. Pode ser que sejam 6 estrelas de junção normal, por exemplo, ou pelo menos um 6 estrelas, mas tendo em conta que é Natal e que o Cyber Weekend já ofereceu um 6 estrelas, pode ser que seja 6 estrelas de junção de classe, neste caso um seletor, mas na mesma as 3 opções, e do abismo para quem é exemplar, por exemplo. Mas tendo em conta também que o Cyber Weekend ofereceu esses 6 estrelas aos níveis mais acima, talvez não haja cristais sequer para abrir, seja só coisas para subir os campeões. Como é presente, deixa-me essa dúvida, mas espero que haja 6 estrelas. Pode ser, por exemplo, quem é cavaleiro, se calhar um 6 estrelas normal.
quem é destruidor, um 6 estrelas de unção, e quem é exemplar, um 6 estrelas de unção de classe, por exemplo. Porque o abismo é possível, mas tenho muitas, muitas, muitas dúvidas que aconteça. Mas pronto, terminar aqui com o ecrã das doações. Temos Bima Chi, Cataclysm, Epiwaves, Gabriel, Ismael, Vega, Jono, Márcio, Gustavo, Gigar, Ricardo, Tiago, Martin, Natsu, Claudinho, Ângelo e Filipe. Todos os nomes, independentemente do valor, que apoiaram aqui o canal este ano. Fora as pessoas que compraram os designs que eu faço. E estou a fazer mais nestes últimos dias. E talvez vejamos amanhã com essa live, mas não prometo. Portanto, malta, uma boa noite a todos. Um feliz Natal a todos. Como ainda nos vemos antes do ano novo, acho que não é preciso dizer do próspero ano novo, mas tudo bom vem em 2023. Portanto, fico por aqui. Sou Mr. King e Feliz Natal. Fui!